Muito bom dia, você torcedor aqui na FCF TV, torcedor do Fortaleza, torcedor do Juazeiro. Imagens ao vivo, direto aqui do CT Ribamar Bezerra, aqui na nossa querida cidade de Maracanaú, região metropolitana de Fortaleza, para mais uma grande rodada do Sub-20 2023. Aí, imagens já do Fortaleza pelo lado direito e a equipe do Juazeiro. Você está vendo o jogador chegando agora, né, com seu uniforme tradicional, o amarelo completo aí, para as emoções de Fortaleza e Juazeiro. Mais uma rodada do Sub-20, você conferindo todas as emoções aqui na FCF TV. Forte abraço para você, seja bem-vindo. Sexta-feira de muito futebol, clima ameno e bola rolando. Falando a partir de agora comigo, Breno Muniz. Bom dia, Breno. Grande jogo Fortaleza aí nas cabeças, como sempre. E a equipe do Juazeiro tentando se reabilitar em na sétima colocação da competição, mas tentando buscar aí, quem sabe, uns três pontinhos aqui dentro do CT Ribamar Bezerra. Bom jogo, bom dia, Breno. Bom dia, Jaime. Bom dia a todos que acompanham a FCF TV. Bom, Fortaleza favorito, né? É o segundo colocado do grupo, vai buscar a liderança. A diferença dele pro Paguimeiras é apenas de um gol, né? Os dois têm 16 pontos. Mas hoje pega um time, né, com o Juazeiro, que vem numa crescente, né? São três jogos aí sem perder, são duas vitórias e um empate. Então vem numa crescente da equipe do Juazeiro, está na sétima colocação, como você falou. Então a gente espera que seja um jogo ali onde Fortaleza é favorito, mas pode ter certa dificuldade, já que o Juazeiro vem nessa crescente aí, Jaime. Pois é, então a gente vai conferir a partir de agora todas as emoções de Fortaleza e Juazeiro, já começando já com a escalação do Fortaleza, que é o mandante de campo. Então a gente coloca para você aí na sua telinha. Tá aí então Fortaleza escalado pelo Léo Porto, conhecido Léo Porto. O goleiro é o D'Angelo com a 1, Breno Cunha vem com a 2, João Henrique com a 3, o quarto zagueiro é o Geilson. 5 para Vinícius, 6 para Riquelme, Brian vem com a 7, 8 para Fabrício e Arley, o artilheiro com a 9, Caio Dantas com a 10 e o Breno Alan com a 11. O técnico é o Léo Porto. A equipe do Juazeiro, escalado já pelo seu técnico, vem então. O técnico é o Betão, conhecido Betão. Aí estão escalados então. Bruno Araújo no gol com a 1, Aloísio Barbosa com a 2, Gabriel Carvalho com a 3, Maílton Fernandes com a 4, o Miguel Ângelo com a 5, Nicolas Salles com a 6, Thiago Wesley 7, 8, Luan Vitor, 9, Bruno Piauí, Betinho com a 10 e Paulinho com a 11. O técnico Betão, os times escalados. Quarteto de arbitragem já está aí também colocado na sua telinha. Wesley Pacheco, experiente. Wesley Pacheco é o árbitro principal. Assistente 1, Moisés Freitas. Assistente 2, Lidomar Siqueiro. Quarto árbitro, o Everton Rodrigues. Então, escalado todo mundo. Sejam bem-vindos a mais uma grande rodada. Rodada muito importante, com vários jogos hoje também e no final de semana, Breno, para a gente ver de perto como é que vai ficar aí essa rodada do Sub-20 2023. Essa é a abertura, né? A abertura Fortaleza e Juazeiro abrem essa rodada, a sétima rodada. E, lógico, é uma rodada bem decisiva, né? Já que aí a Fortaleza e Paguimenos estão aí dividindo a liderança do grupo. A bola tá rolando, começando então aqui no CT Ribamar Bezerra. Abraço para você que está com a gente, obrigado pelo seu carinho. Vem com a gente, torcedor. Quanto você acha que vai ser esse jogo, hein? Você vai deixar o seu like, também pode se inscrever no nosso canal, fazendo aqui a nossa transmissão ficar muito mais alegre com você ao nosso lado. O Juazeiro vem, ó. Está fazendo a jogada pelo meio, busca a defesa da equipe do Fortaleza. Está brigando pela bola ali, mais uma vez ali o Riquelme. E o Wesley vê uma falta em cima do Riquelme, um empurrão ali do jogador Thiago Wesley. Ele já cobra curto ali dos pés do João Henrique. Vem Geilson. Faz a retomada aqui com o Vinícius. Ele faz o lançamento para o Caio Dantas. E o Caio, naquele lançamento providencial para o ataque, tenta chegar ali até o Breno Alan. Sobra nas mãos o Bruno Araújo. Aloísio Barbosa. Juazeiro vem pelo lado direito. Os primeiros minutos dessa partida importantíssima dentro da competição. Aí o Juazeiro chegando para o ataque, chegou ali tirando a bola o João Henrique. Já estava chegando o atacante ali buscando alcançar a jogada para o ataque para a equipe do Juazeiro. Volta a bola mais atrás, recomeçando o Maílton. Fica aqui com o Gabriel Carvalho. Vem pelo lado esquerdo, faz o lançamento lá dentro da área. Então fazer aquele lançamento para o Bruno Piauí, mas a bola foi muito forte nas mãos do D'Angelo, segurando ali o Murilo D'Angelo, segurando ali para a equipe do Fortaleza. Jaime,
três destaques aí do Fortaleza, tá? Yarley, 5 gols, o número 9 do Fortaleza. Caio Dantas e Riquelme, 3 gols cada. As jogadas ofensivas do Fortaleza passam muito pelos pés desses três jogadores, tá? Esse trio aí é perigosíssimo, né? Tem sido realmente o grande diferencial da equipe do Fortaleza. Foi marcado o impedimento no ataque do Fortaleza nesse momento. A bola no chão para a equipe do Juazeiro. Aliás, o pessoal muito pergunta, o Juazeiro é de Juazeiro mesmo? Como é que é, né? Aquela coisa toda, né? Aí a gente conversando aqui na interna, procurando saber como é realmente a questão do time. Na verdade, o time do Juazeiro, ele tem esse nome, né? Que é emprestado pelo Juazeiro, né, Breno? É de Juazeiro mesmo, né? Mas os jogadores pertencem aqui à Fortaleza, né? Vamos dizer assim. Por isso que está no grupo, né? Aqui isso. Da região metropolitana. Então, tirar essa dúvida aí dos nossos internautas, né? Fez o lançamento ali pro lado direito. A bola saiu com o lateral para a equipe do Fortaleza. Riquelme na cobrança. Tenta fazer o lançamento lá na frente. Cabeceou ali. Buscando a jogada para o ataque. O Yarley. Sobra a bola. Tirando ali pelo meio de campo mais uma vez o Geilson. Aí o Caio Dantas. Briga no meio. Ó, o toquezinho delicado aí do jogador do Fortaleza. Faz a jogada ali com o Fabrício. E mete aqui pelo lado direito buscando o lateral, que é o Breno Cunha. Deu uma paradinha, a marcação chega sobre ele. A intenção do Breno foi boa, né? Mas a antecipação da defesa do Juazeiro foi melhor ainda. Já busca ali um contra-golpe ali para o ataque, ó. E a gente já vê, né, Jaime, que o Fortaleza, como era previsto, vai buscar, né, propor o jogo. E o Juazeiro vai jogar nos seus contra-ataques. Então, esse é o panorama do jogo, então... isso é um detalhe, né? Fortaleza está invicto na competição, tem apenas um gol sofrido. Então é um time bem, bem consistente aí, né? Treinado pelo Léo Porto. Vem lá pelo lado esquerdo, ó. Yarley, lançamento ali pro Riquelme. Chega a zaga tirando, colocando para a lateral ali pelo lado esquerdo. Jogo de conhecimento nesses primeiros 4 a 5 minutos, né? Basicamente para se ver como é que está a situação dos dois times. Exatamente, mas é como eu falei, o panorama vai ser isso aí. O Fortaleza tentando propor o jogo, ficando mais com a posse de bola, né? Tentando ali as jogadas ofensivas e o Juazeiro já na espreita ali para tentar o contra-ataque. Muito bem, você que está com a gente, obrigado pelo seu carinho, está chegando agora. Isso mesmo, ao vivo aqui direto do CT Ribamar Bezerra para as emoções de mais uma rodada do Sub-20, Fortaleza e Juazeiro em campo. Bola rolando, estamos aí chegando a 5 minutos esse primeiro tempo. Se inscreve no canal, vem com a gente, deixa o seu like também na nossa transmissão. Bom demais se você aqui ao nosso lado. Já tem falta para a equipe do Fortaleza. João Henrique faz o lançamento aqui pelo lado direito, buscando ali a jogada, boa jogada com Vinícius. Caio Dantas prefere andar ali pelo meio de campo. Faz a jogada ali com o Brian, aliás, ali que é o Fabrício, né? Lançamento do Fabrício para dentro ali, buscando o Yarley. Escorregou um pouquinho ali o Yarley. A bola já chegou nos pés do goleiro, já faz a triangulação da jogada. Perde ganho muito grande ali no meio. Tira a zaga do Juazeiro. Vai fazer cobrança do lateral, Breno Cunha. Mais uma vez ele pelo meio de campo. Fortaleza vem com o Brian. Caio Dantas. O Breno passou. Passou o Breno. Chegou na providencial a defensiva ali do Juazeiro. Colocando para escanteio. Que lance legal aí, hein? Boa jogada. Mas o Breno passou ali feito um torpedo, né? Mas a defesa foi bem mais rápida também, Breno. E ele apoia muito, né? O Breno, né? É sempre com jogadas ali com o Caio Dantas também pelo lado direito de ataque do Fortaleza. Vai levantar o Caio Dantas dentro da área. Vamos chegar a 6 minutos desse primeiro tempo. 0 Fortaleza, 0 Juazeiro. Levantamento feito. Saiu ali o Bruno Araújo. Deu um tapa na bola. Ainda sobra ali pelo meio de campo. Boa projeção para o ataque. Caio Dantas. Na hora de fazer o toque, chegou a marcação ali. Betinho retoma. Faz o lançamento mais à frente. Buscando ali o Bruno Piauí. A bola sobra nos pés do Murilo D'Angelo. Com tranquilidade para a equipe do Fortaleza. Vai deixando o seu like, vai mandando o seu recado com a gente. Bom demais ser você com a gente.
Se a gente consegue pelo menos 500 likes aí pela manhã, hein? Bom demais, hein, nesse horário? Essa sexta-feira, né? Solarada, chegando o final de semana. Acho que dá certo, hein? Dá 500 certo. Likes. Deixa o seu like aí com a gente, se inscreve no canal. Estamos chegando a 100 mil inscritos, né? Que maravilha. Quando chegar a 100 mil inscritos aí, a gente vai, com certeza, abraçar você e fazer uma festa, né? Convidar aqui a produção aqui da nossa FCF TV para fazer uma festa de 100 mil inscritos. Vai ser bom demais. Um bolo. É bom. Tem um bolo aqui, a gente filmar aqui e colocar tudo nas nossas transmissões. Vai ser uma transmissão aqui, a produção aqui está dizendo para a gente, viu? E que tá, se inscreve aí, viu, no canal. Vem com a gente. Falta marcada para a equipe do Juazeiro ali pelo lado direito. Tá na bola ali o lateral. O Aloísio. Lançamento feito para dentro da área. A bola foi curta, tirou a zaga. O Breno vai olhar para mim, tá o 17. O Pedro Bernardo com a 17. Pelo lado do Juazeiro, né? A gente fez uma escalação aí dos jogadores da equipe do Juazeiro, mas eu tô vendo o Pedro Bernardo com a 17 para a gente saber. Daqui a pouquinho a gente vai ver quem ficou no banco do lugar para o Breno Bernardo entrar aí. Daqui a pouquinho a gente informa. Nicolas. A bola correu um pouco mais, se atrapalhou também o Geilson ali. Ainda bem que o D'Angelo estava atento na jogada. Essa bola aí, rente aí a defensiva do Fortaleza, é perigosa. Vinícius. Recomeça o Fortaleza. Mais uma rodada importantíssima do Sub-20. Tá bombando, né? Pague menos aí. É a líder. Fortaleza vem em segundo. Realmente ali bem junto, bem juntinho. Diferença de um gol só. De um gol, né? De um gol só. O Pague Menos fez 17 gols e o Fortaleza fez 16. Essa é a diferença. Depois a gente vai dar uma passada aí também na classificação, né, do Sub-20. Para ver como é que vai ficar aí. Tem muitos jogos esse final de semana também para você ficar atento no seu time também. Caio Dantas. Levantamento, Breno Cunha tentou fazer a jogada, chegou a defesa, tira mais uma vez. Sobrando ali com o Fabrício. Deu um toque para o lado direito com o Caio, sempre jogando aqui para o lado direito. Prefere jogar no meio. Geilson deixou a bola passar, já perdeu o toque de bola, se atrapalhou Geilson e fez a falta. E aí não tem como, tem que levar o cartão, né? Cartão amarelo para o zagueiro do Fortaleza. Era um lance promissor, né? E poderia levar perigo, né? Para o ataque aí do Juazeiro. Falta bem marcada pelo árbitro e também cartão amarelo bem aplicado também. O Geilson não é muito de fazer essas faltas, né? Perder esse lance, mas a bola correu um pouquinho mais dele, né? Ele não teve domínio total. E aí o lance poderia ser um lance perigoso, né? A falta marcada e o cartão mais pelo lance perigoso, né? Lance perigoso, que eu digo assim, de gol para a equipe do Juazeiro, né? Exatamente. Ela poderia ser o primeiro lance perigoso do jogo, né? Isso. Porque até agora o Fortaleza tem posse de bola, mas também não levou perigo ao gol do Juazeiro também. Recomeça o Juazeiro ali pelo lado direito, Aloísio. Lançamento lá dentro da área, a bola vai passando. O João Henrique tirou de cabeça, bola vai chegando aqui pelo lado esquerdo, a bola já passou ali como lateral para a equipe do Juazeiro. Já cobra curto ali nos pés do Betinho. Gabriel, volta a bola. Olha como vai correndo atrás da bola ali o Fabrício. E rapaz! E alá! Categoria sangue frio, categoria, né? Categoria total. Frieza também, né? Aquele momento do Bruno, viu? Esses lances aí tem que ter cuidado. Aí foi muito bom o goleiro agora. Qualquer vacilo, meu amigo, já era. Muito legal. É bom você ver assim um goleiro que tenha condição de fazer saída de bola, né, com os pés também. E hoje é fundamental, né? No futebol que a gente vive hoje, o goleiro sair bem, né, com os pés. Pois é, a gente vê isso muito, né, desde o Rogério Ceni, né, quando ele começou praticamente a fazer isso, né? Fernando Diniz hoje no Fluminense, né? Isso. É uma característica. Isso é bem interessante realmente. Vamos lá, gente, interagir com a gente. Quanto você acha que vai ser esse placar aqui, hein? Fortaleza e Juazeiro, quem ganha? Você que é torcedor do Tricolor, diga aí o seu placar. Você que é torcedor do Juazeiro também pode dizer o seu placar. Dá uma passadinha aqui no chat, dizendo o Vitor Dantas, está dizendo Caio Dantas é muito craque. Deve ser irmão, né? Vitor Dantas para Caio Dantas, tem tudo a ver, né?
Mas é craque, Caio Dantas é muito craque, né? Com certeza, né? Não à toa já tem 3 gols aí na competição. Renata Pereira está dizendo vamos para cima, né? Só não está dizendo aqui o nome. A Renata aqui é do Brian, né? Família do Brian, então é Fortaleza. Tem um detalhe, o Caio Dantas, ele é 10, né? Geralmente o 10 joga ali pela meiuca, bem, né? Mas não, ele joga pelo lado direito de ataque ali. Se acentua muito pelo lado direito. Exatamente, né? e com o apoio também do Breno Cunha. Faz o lançamento ali pelo lado direito, busca a jogada. O Juazeiro tem dificuldade de sair de bola, né? O Fortaleza consegue, até esses 12 minutos, segurar bem ali o meio de campo, né? No posicionamento ali do Vinícius, né? Nas laterais também. O Juazeiro tem essa característica de jogar bolas longas e também muitas jogadas de bola parada, né? Então, essa é a característica do Juazeiro. Então, é um time um pouco mais defensivo. Tem dificuldade defensiva, né? Não à toa já tomou aí 11 gols na competição. Mas tem essa característica, né? De explorar muito essas bolas longas. E o Fortaleza tem a facilidade de ter a bola nos pés, né? De tocar a bola, ter a posse de bola. Então facilita muito para a equipe do Fortaleza. Que vem aqui pelo lado direito, ó, com o Breno. Que não é o Breno que está aqui comigo, né? É o Breno Cunha. Lateral aí do Fortaleza. Fabrício. Fortaleza vem ali para o meio, tentando passar ali para o ataque. Rapaz, o Bruno Senna aqui colocou aí já o placar dele, né? 2-0. Agora para quem, Bruno? Só 2-0. Fortaleza, né? Eu acho que sim, né? Foi o placar do jogo passado contra o Horizonte, né? Fortaleza teve muita posse de bola, criou bastante, mas foi apenas 2-0. Pode ser o placar de hoje também. Marcos Antônio está com a gente, a gente está assistindo o jogo ali vizinho a Ceasa, né? Aqui pertinho ao CT. Um abraço, viu? Marcos Antônio, torcedor do Fortaleza. Kaique David está dizendo que sou Juazeiro. Muita gente participando com a gente. Vamos lá, gente. Deixe o seu like também. E o placar, quanto você acha que vai sair, então? Fortaleza vem aqui com Caio Dantas. Escanteio, mais um escanteio para o Tricolor aqui pelo lado direito. O cruzamento foi um pouco baixo. Mais uma vez o terceiro escanteio aqui para a equipe do Fortaleza. O Ender Almeida está dizendo 2-0 Fortaleza. Levantamento feito, tirou a zaga ali no primeiro pau. Briga pela bola ainda pelo meio, vem o Fortaleza. Boa jogada, penetrou lá no meio, mas já foi marcado o impedimento. A visão aí do toque de bola do Breno Alan para o ataque para o Yarley. Quase que ele entra de frente para o gol ali, mas estava marcado o impedimento, hein, Breno? Isso aí é cara a cara com do gol aí, né? Mas estava impedimento incrível, né? Até falando aqui com a produção, 15 minutos e não teve uma finalização. Teve um lance perigoso. Então o jogo está muito bem... É disputado até aqui. Rapaz, eu tô achando aí que o Bruno tá... Gosta de emoções. Gosta de emoções, viu? Pra fazer isso aí na frente do atacante, rapaz, bom, é um bom goleiro, pelo menos com os pés até agora, o Bruno aí tá se valendo aí, né? Legal. Falta marcada para a equipe do Fortaleza ali pelo meio. Bola no chão para a equipe do Tricolor de Aço. Vamos desplacar isso aqui hoje. Carminda Pessoa está dizendo Fortaleza 3, Juazeiro 0. Deixa eu ver aqui mais aqui quem é que está. O Wendel Almeida 2-0 Fortaleza. Samir Ribeiro 3-0 para o Fortaleza. Miguel Augusto 5-1. Para o Juazeiro. 5-1 Fortaleza ali, em cima do Juazeiro, né? Ai,
Bom, a Carminda está perguntando se a gente vai transmitir todos os jogos da Série C, viu? A gente vai transmitir, viu, Carminda? Todos os jogos da Série C serão transmitidos pela FCF TV, jogos de, né, onde serão realizados. A FCF TV vai estar presente transmitindo também os jogos da Série C. Que legal, né? Bom demais aí. Davi Tricolor está dizendo assim, 1-0, chorado para o Fortaleza. Você acha, Carlinhos? Ô, Davi. Davi aqui apelou, né? Chorado, ele está dizendo. Aí o Fortaleza vem, não tem nada a ver com isso, ó. Vem para o ataque mais uma vez. Parou a jogada ali com o Fabrício. Volta a bola com o Bruno Cunha. Cruzamento feito dentro da área. Sai o Bruno de tapa na bola. Sobra no meio. Tenta brigar ali o Vinícius. Levantou o pé um pouquinho alto. A arbitragem estava em cima do lance e disse que não houve nada. Caio Dantas. Fez o lançamento lá para o lado esquerdo, totalmente ali nos pés do zagueiro do Juazeiro. E já tenta fazer ali a jogada com o Thiago. Marcação ali do Geilson, né? O Geilson é grande, né? Gigante ali. Aí perdeu o toque de bola, o Thiago foi mais rápido. O Wesley estava em cima do lance, né? O Wesley estava em cima do lance. Houve uma reclamação do banco ali do Juazeiro nesse toque ali do Geilson. Bola muito perigosa nesse momento, hein, o Breno? Perigosa e arriscada, né? Eu acho que ele tocou a bola ali, mas mais um vacilo também da zaga do Fortaleza, né? Olha aí, cochilou, tomou a bola ali, ó. É, meu amigo. É. Então, o assim, tava em cima do lance. Lance, né? Bem duvidoso, lance bem duvidoso. Olha aqui pelo lado direito, busca a jogada do Fortaleza. Fabrício. Botou a bola mais atrás dos pés do João Henrique. O campo está escorregadio, né? Já vi vários jogadores escorregando também. Devido à chuva que caiu um pouco mais. Também que o Fortaleza também, antes de começar a partida, geralmente gosta de molhar o gramado, né? É. Então é característica aqui do CT Ribamar Bezerra também. Fez boa jogada ali o Yarley para o ataque. O árbitro marcou a falta ali em cima dele. Falta do Maílton em cima do Yarley. Ele vai levantar dentro da área. Mais uma vez o Fortaleza, Riquelme está na bola. Riquelme é bom demais em bola parada, né? Sempre as bolas paradas ali com o Riquelme. E sempre aí pelo lado esquerdo, né? É, ali é o setor dele ali, ele comanda ali, principalmente as jogadas ofensivas de Fortaleza. Vai levantar mais uma vez a entrada aí, equipe do Fortaleza. Vamos chegar a 20 minutos nesse primeiro tempo. 0 Fortaleza, 0 o Juazeiro. Levantamento feito no primeiro pau, bola passou, bateu ali no zagueiro Gabriel, né? Mas bateu ali basicamente ali na barriga, né? Nessa parte do estômago, tá caído ali o zagueiro. Você vê no replay, ó. Resvalou, bateu ali no zagueiro Gabriel e sobrou nas mãos do goleiro Bruno. E as principais jogadas são de bola parada, né? Até aqui as principais jogadas, tanto de Fortaleza, até mesmo do Juazeiro, que tentou algumas bolas ali cruzadas, é bola parada. Até agora não tem nenhuma jogada trabalhada dos dois times. Zé, torcedor está dizendo aqui, por receber muitos jogos, né, aqui no campo, né, tanto da base como do feminino, acaba prejudicando também o gramado, né? Também tem isso, né? Recebe muitos jogos aqui. Muitos jogos mesmo. E aí, meus amigos, é uma grande novidade para você, né? Esse gramado aí vai ficar mais castigado, porque vem aí a Copinha, né? A Copinha Sub-11 e Sub-14, com transmissão de todos os jogos aqui pela FCF TV a partir de julho, a partir das todo férias. Todo mês de julho, né? Todo mês. São 3-4 partidas simultâneas, 6 partidas simultâneas, a produção está me informando corretamente, 6 partidas simultâneas da Copinha. Então você vai ficar atento a tudo a partir de julho, hein? Fica atento, meu amigo. Seu time em destaque no Sub-11 e Sub-14. E uma oportunidade para ver, né, os jogadores promissores, os futuros, né, jogadores profissionais aí que podem surgir nessas duas categorias, né? Sub-11 e Sub-14. Juazeiro tenta sair ali pelo lado direito. Jogada aqui pelo lado esquerdo. Fortaleza tenta apertar a saída de bola do Juazeiro, que não tem o que fazer. Faz o lançamento mais à frente, né?
João Ricardo chegou ali, foi tocado. Bola no chão para a equipe do Fortaleza na intermediária de defesa. Pois é, Davi, né? O Davi está dando aqui uma opinião, né? Ele disse que o Boeck disse ontem no Esporte, o Povo, que estão estudando a possibilidade de colocar grama sintética no Ribamar Bezerra também. Sim, eu vi essa entrevista, ele falou dessa possibilidade já para o ano que vem, né? Ter aí grama sintética, porque aqui o CT Ribamar Bezerra é muito utilizado pela base, né? Então seria importante essa troca de gramado. E não fica tão prejudicado, né, também, né? A grama sintética, exatamente, que a maioria dos campos que tem, né, que possui grama sintética, dá uma condição melhor para a jogada. A bola vai ficar um pouco mais rápida, evidente, né? Mas a questão da qualidade do gramado continua o mesmo, né? Não tem essa perca, né? Exatamente, não tem essa perca. A gente vê o gramado um pouco castigado. Com grama sintética, a gente não ia ver isso, né? Então, é importante ir já. Ainda bem que o Fortaleza já está vendo nessa possibilidade. Já é um avanço. Renata Paz está lá em Campos dos Goitacazes, Rio de Janeiro, na torcida pelo Leão. Obrigado, Renatinha. Bom dia para você. Obrigado pelo carinho também na audiência aqui da FCF TV. Lá no Rio de Janeiro, em Campo dos Goitacazes. Fortaleza vem, ó, lado direito, cruzamento feito. Chega a zaga, tira ali de qualquer maneira. Já retoma ali a jogada com os pés no Betinho. Interessante que o Caio Dantas pelo lado direito com a 10 e o Betinho pelo lado esquerdo, né? Muito acentuado pelo lado esquerdo, não pelo meio. Exato, exatamente. É essa configuração, né, do Fortaleza aí. Outra bola mais atrás com o Vinícius. João Ricardo, olha, João Henrique, o goleiro, João Henrique. Já deu um toque errado, já vem pelo meio ali, buscando a jogada ali. Exatamente, o jogador de número 17, o Pedro Bernardo, tentou passar sozinho ali. Mas aí, ó, o árbitro está marcando parada técnica, a parada para hidratação nesse momento, né? 23 minutos, dá pra gente ouvir você nesse momento, viu? Mas 23 minutos de pouca inspiração, né? Dos dois lados. Fortaleza tem o posse de bola, tem a mais qualidade, vamos dizer assim, mas não consegue fazer isso, né? Botar isso na prática. Então, muitas jogadas de bola parada, poucas jogadas trabalhadas e o Juazeiro tentando as bolas longas, né? E principalmente aí puxando o contra-ataque com o Pedro Bernardo. Nesse último lance ficou bem nítido aí que ele que puxa o contra-ataque. E até agora a gente não viu nenhum lance de perigo. Então 23 minutos aí de pouca inspiração dos jogadores. Pode ser por causa do calor também, né, do desgaste físico. Mas até agora nada assim de lance perigoso, né, Jaime? Pouca inspiração desses jogadores. Pois é, estamos aí com quase 500 pessoas com a gente, só tem, não chegamos nem a 100 likes, meus amigos, nos ajude aí nessa manhã, né? Essa moral aí, nosso narrador, nossos comentários, nosso comentarista também, a nossa produção também, na nossa transmissão. Deixa o seu like aí com a gente, tá bom? Vai ser uma honra ter você aqui com a gente, deixa o seu like aí. São quase 500 pessoas já assistindo a nossa transmissão, né? Nessa manhã que, evidentemente, sexta-feira, tá todo mundo trabalhando, tem muita gente trabalhando também, mas a gente tá aqui, ó, com vocês, transmitindo o Sub-20. Estamos trabalhando também, né? Trabalhando também. Mas é isso, mas merece um pouquinho mais de like, né? Vamos lá, deixar o like aí. Obrigado aqui, o Elmano, né? Tá dizendo, já deixei o like. Obrigado, Elmano, viu? Você tá onde, meu filho? Diga aí qual o seu bairro, você tá com a gente também, pra gente poder falar. Glória Viana, está precisando mesmo colocar grama sintética no campo, né? Está dizendo aqui, dando a opinião dela. Acho que é bem favorável, né? Eu acho que demais. Fazer uma pesquisa aí, todo mundo realmente. É, demais. Até o próprio torcedor acha que no Castelão deveria ter grama sintética, né? A questão do Castelão é muito complicado, né? Ali tem que ser feito um trabalho de um ano, basicamente, para deixar realmente. Isso. Se for para deixar gramado normal, né? Uma grama sintética. Com os países mais desenvolvidos, estados como da Inglaterra e outros mais, a gente já vê, né? Pode ser como na Arena Corinthians, né? Que é um gramado aqui híbrido, também. É um híbrido, né? Isso. Então pode ser pode ser a ideia, né? Pode ser a ideia. Essa junção. Legal demais. Deixa o seu like aí com a gente, vem aí. O meu mano tá no Henrique Jorge, pertinho do PC, né? Pertinho da casa, né? Pertinho da casa do nosso Tricolor de Aço. Um abraço aí, Jaime, meu mano. Eu falei que o Fortaleza está invicto, né? São a campanha de 5 vitórias e 1 empate. E o único empate foi com o Ferroviário, né? Foi 0-0. Então, uma ótima campanha do Tricolor.
que pode chegar à liderança hoje, caso vença. Aí vai depender do resultado do PagMenos e também esse saldo de gols, né? Que a briga deles aí não é nem pontuação, é saldo de gols. Eu sempre digo que depois da parada para hidratação, viu Breno? O jogo volta bem melhor, viu, torcedor? O jogo volta bem melhor, os times têm uma temática diferente, porque o técnico vai lá e começa a ajusta, né? Ajustando as condições de cada equipe. Vamos ver aí a diferença, viu? A gente espera que melhore. Aqui pelo lado direito, buscando mais uma vez a jogada, começando aqui com João Henrique. Caio Dantas. Tentou fazer o lance em cima do atleta Luan Vitor. Aí chegou a marcação sobre ele. Lado esquerdo. Busca boa jogada, chutou ali, rasteiro nas mãos do Bruno Araújo. Eu já tô sentindo o Fortaleza chutando, né? Primeira finalização do jogo, no alvo, né? Pois é. Você vê no replay aí, ó. Essa bola rasteira é um perigo. Se ela quica no, naquele lancezinho, naquele morrinho artilheiro, meu amigo, engana o goleiro totalmente. E o gramado não tá tão legal, né? Isso. Qualquer morrinho ali atrapalha bastante. Eu tô confundindo o Breno Alan com o Arley, com o Yarley. Ele tá dizendo aqui a Leila, né? Tá ligada comigo, né, Leila? É, deixa o seu like. 9, né? Então deixa o seu like aí, viu? Pra me ajudar também. Pra me falar o nome certo do atleta certo. E tem falta e tem também cartão, hein, Breno? Pro número 3 de Juazeiro, Gabriel Carvalho. Chegou ali tocando, rasteiro ali por trás ali do jogador do Fortaleza. O árbitro coloca ali a mão no bolso, tira o amarelinho pro outro amarelinho, né? Amarelou total aí. Primeiro do Juazeiro no jogo, né? O segundo da partida, já que o Geilson, número 4 do Fortaleza, também tomou. Né? Exatamente, dois zagueiros. Tá caído ao chão aí. Deixa eu ver quem é. É ele, é o Caio Dantas? É o Caio Dantas. Já se levantou, já tá bem, foi tocado ali. Tá tudo legal com o Caio. Fabrício está na bola, o Caio Dantas também. Sempre eles dois ali juntos fazendo essa parceria aí do Fortaleza. São 28 minutos. O Caio Dantas está levantando as duas mãos, significa que vai ser lá no segundo pau. A bola vai ser lá para dentro da área mesmo, ó. No segundo pau. Informando o Caio Dantas. Bom momento para o Fortaleza. 29 minutos agora desse primeiro tempo. Cearense sub-20 aqui na FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Aí, Caio. Lá no segundo pau, vai passando por todo mundo. Geilson tentou buscar a jogada, a bola passou por todo mundo também. O Breno está lá também, tira a zaga do Juazeiro de qualquer maneira. Consegue lateral um Fortaleza, né? Riquelme. Joga a bola mais atrás dos pés do Geilson. Ele prefere jogar ali nos pés do D'Ângelo. Murilo D'Ângelo já retoma para a equipe do Fortaleza, nos pés do João Henrique. Obrigado aí, o Chico. Tá dizendo like dado, direto de Tianguá. Tosse pra quem aí, Chico? Fortaleza ou Juazeiro? Faz o lançamento mais uma vez, o Fortaleza. Linda bola ali com o Riquelme. E aí ele teve a ideia de fazer o lançamento, porque tava passando exatamente ali para o ataque o Fabrício, mas aí o Fabrício não foi na bola, a bola entrou dentro da área e tirou a zaga do Juazeiro, né? Facilitando a vida da zaga do Juazeiro, né? Porque na área só tinha o Yarley, número 9. Então, facilitou bastante aí para a zaga do Juazeiro. Meu amigo Fábio Marques, um abraço para você, Fábio. Saudade de você, meu amigo. Tô lhe assistindo aí nos jogos do Fortaleza também, né? Aí na TV Leão, um forte abraço para você. Grande Fábio Marques. Jaime, tá faltando velocidade, né, nessa transição de ataque do Fortaleza. Tem a posse de bola, mas falta aí essa velocidade, né, acelerar um pouco mais, porque tá muito fácil para a marcação do Juazeiro interceptar as jogadas aí do Fortaleza. E o Fortaleza teve só um chute a gol aos 28 minutos do primeiro. Exatamente. Tempo, muito pouco, né? Isso. E pro Juazeiro falta também essa qualidade de sair pro contra-ataque. Se você tem a proposta de sair pro contra-ataque, então você tem que ter qualidade também nessa saída. Tá faltando isso e tá explorando muitas bolas longas, também facilitando para os zagueiros do Leão.
Chico é torcedor do Ferroviário, Chico, isso? Está nos assistindo aqui, que bom, viu? Um abraço para você, minha querida Tianguá, um abraço. Olha aí, deu certo, quase que dava certo o Yardley chegando ali na bola, viu, gente? Perigosamente ali, o Bruno saiu. Olha, o Bruno gosta de emoções demais. Hein, Breno? O Bruno gosta de muita emoção, né? Quase que agora dava errado para ele. Meu amigo Bené, tá ligado com a gente aí em Pacatuba. Torcedor do Leão, um abraço, obrigado pelo carinho. Caio Dantas, já estava marcado impedimento no ataque do Fortaleza. O lançamento foi muito bom, né? Mas o Caio estava ali, pouco mais adiantado. Doguinha está ligado com a gente, dizendo, fomos Fortaleza, Pedro Queiroz. Juazeiro não está conseguindo sair jogando. Verdade, viu, o Pedro? É o que a gente estava comentando mesmo. Fortaleza está conseguindo segurar ali, pelo menos até o meio de campo. Ó, você vê a dificuldade que o Juazeiro tem de até fazer lançamentos aí, de progredir, né, para o ataque. Porque primeiro que o Fortaleza joga com três volantes, né? Então já povoa ali o meio campo e já ajuda essa marcação ali para não sobrecarregar o seu setor defensivo. Então facilita bastante e o Juazeiro tem bastante dificuldade de sair com qualidade, justamente porque o Fortaleza povoou bastante ali o meio campo. E aí vem pelo lado direito, Caio Dantas está na jogada, ó, sempre ele aqui, toquezinho lá para dentro da área, caiu o Yardley, estava em cima do lance ali, o árbitro não marcou nada, tá valendo, segue o jogo, como diz a história. Lançamento mais uma vez buscando a jogada com o Juazeiro, vem com o Luan Vitor. Ele olha, dá um toque mais à frente, vai passando para o ataque, buscando o Bruno Piauí, mas o Bruno já estava lá na banheira, tomando aquele banho, depois um sol quente, e marcado o impedimento do ataque do Juazeiro, hein, Breno? Não consegue, né? Quando consegue sair, tem alguém impedido, então fica difícil ali para o Juazeiro, que nem finalizou ainda, né? Teve só apenas um cruzamento ali na área de bola parada, de resto, só deu Fortaleza, mas lógico, com uma finalização até aqui no jogo. Muito pouca, né, do Fortaleza. Demais, demais. Mandar aqui um forte abraço para a Sâmia Ribeiro. Ela está no Passo Limiar Maranhão, na torcida pelo Fortaleza. A Glória Viana, marcado impedimento também. Muitos impedimentos, né? Muitos impedimentos. Dessa vez era o Breno Cunha ali, apoiando ali o ataque, estava impedido. A Glória Viana está aqui no Rio de Janeiro e está aqui, ó. Bem pertinho, né, Glória? A gente se torna muito, muito próximo. Um abraço para você. Está no Rio de Janeiro, né? Assistindo a atuação do Pitbull Vinícius, o Fortaleza. É o volantezão aí, Vinícius. É o Pitbull. Um abraço, viu? Obrigado, Glória. Um forte abraço para você. A Adriana Aparecida Dias está dizendo, sou a mãe do Fabrício Dias. Estamos na torcida aqui em Curitiba, Pinhais, né? Obrigado aí pelo carinho também da dona Adriana, que é a mãe do Fabrício, né? Os familiares sempre participando com a gente. Ela está em Curitiba e Pinhais. Um abraço. Pedro Queiroz, Juazeiro tem que jogar por uma bola. Você concorda aí, Breno? Por uma bola? Essa é a proposta, né? Até aqui é jogar por uma bola. Mas até a saída de bola está ruim, né? Para o Juazeiro. Não está conseguindo essa bola, né? Que... Não, até aqui não. Até aqui está difícil. Adriano está dizendo assim, eu estou trabalhando, mas estou de olho no jogo, né? Que legal, viu? Obrigado, Adriano, pelo carinho. Que vem pelo meio aqui pro Juazeiro, fez a falta ali. O Riquelme. Amarelo para ele. Amarelar, né? Amarelo. Aquele puxão, né? Isso. Maroto, mas aí o árbitro estava em cima do lance. Escapou a bola ali dele, do domínio, então ele teve que... O recurso da falta ali acabou levando amarelo. 35 minutos agora desse primeiro tempo, né? O jogo continua aquela... Naquela situação, Fortaleza não melhorou, né? E o Juazeiro aí, agora mais com posse de bola. Mas o lançamento com o Betinho. Fazer uma firula ali, não deu certo. Sobra pelo meio, briga pela bola, sobra Betinho mais uma vez, ainda ele. Faz a jogada com o Miguel. Betinho. Juazeiro tenta. Tentou fazer a jogada ali, o zagueiro chegou ali em cima, já mascando ele, né? Dizendo aqui não, garoto. Lateral para a equipe do Juazeiro. O Fortaleza dobra a marcação, né? Quando alguém de Juazeiro recebe a bola ali, o Fortaleza dobra. Pois é, o Juazeiro não consegue jogar devido à pressão do Fortaleza na marcação dobrada, né? Mas em contrapartida, o Fortaleza também não aproveita, né, essa situação, né? Exatamente, porque não tem construção de jogada até aqui, né? Do Fortaleza. Tem a posse de bola, mas não tem nenhum lance perigoso. E aqui vem o Juazeiro, lado esquerdo, Nicolas. E um toquezinho mais nas costas ali do Thiago. Não deu certo, né?
Tentou fazer a jogada ali para o ataque. A bola já saiu como lateral. Perde ganho aqui na defesa do Fortaleza. 36 minutos, 0 a 0. Você aqui ligado na FCF TV. E é sempre bom lembrar, né? Fortaleza só sofreu um gol nesse campeonato. Então é difícil, né? Para o Juazeiro, que depende de uma bola, né, fazer as jogadas. E erra bastante. A gente viu que ficou um pouquinho com a posse de bola agora nesses últimos minutos, mas não consegue evoluir. John Cleberton, tá ligado com a gente. Rapaz, começou aqui os interamericanos, né? Os nossos amigos que estão internacionalmente ligados com a gente. Diz que tá lá na Espanha. Alô, meu amigo Jorge Bruno. O Internacional. Rapaz, tá ligado. Tem até um coral aqui agora, né? Um abraço, Jorge Bruno. Daqui a pouco ele entra aqui. Obrigado pelo carinho, né? Aí vem o Fortaleza. Tirou a bola sobrou ali nos pés do Luan Vitor. Ele tentou fazer a jogada sozinho, foi até o ataque em cima do Vinícius, a bola sobra nas mãos do Murilo D'Angelo. 37 minutos agora desse primeiro tempo. Deixa eu ver como é que tá aqui os likes. Eu não acredito, a gente já tem mais de 600 pessoas com a gente. Eu vou ver o like, pessoal, agora, viu? Como é que tá aqui? Vê se melhorou. Ah, não dá, né? Não chegamos nem a 100. Aí não dá, né? Vamos lá. Dá essa moralzinha aqui pro nosso narrador, pro nosso... Deixar o like. A nossa transmissão, meu amigo. A gente tem aqui uma meta de pelo menos 300 likes. Vamos ver se você nos ajuda aí nos likes também, tá bom? Vamos lá, torcedor. Vem com a gente. Lateral para a equipe do Juazeiro ali pelo lado direito. Lançamento lá dentro da área. O Luan tentou chegar na bola. Mais rápido que ele foi o Vinícius, que já faz o lançamento. E aí o Pedro dá uma cabeçada, sobra pelo meio. Briga pelo meio de campo, mais uma vez, o lançamento lá para o Yardley. Será que ele consegue? Ele é rápido, mas ele se atrapalhou um pouquinho. O Maílton também saiu da bola. Como não tem dificuldade o Juazeiro também para a saída de bola. Está muito complicado para o Juazeiro, hein, Breno? Não tem saída, né? Não tem saída. Quando consegue sair, erra muitos passes. Então tá difícil para a equipe do Juazeiro, que explora muito essas bolas longas, mas o Fortaleza está com a marcação muito bem encaixada, principalmente ali no meio campo. Pedrinho está ligado com a gente, mandar um abraço aqui para a rapaziada de Piedade do Rio de Janeiro. É a turma aí do Vinícius, né? Estão ligado com a gente. Está aí o Vinícius com a bola, ó. Lá vem ele. É o Pitbull Vinícius, limpou, faz o lançamento aqui pelo lado direito. Fortaleza tenta mais uma vez. Vamos chegar a 40 minutos. Bola nos pés ali do Breno Alain, ele vem para o meio, Caio Dantas, limpou a jogada, entrou dentro da área, vai progredindo, ia, né? Chegou a defesa no momento certo, na providencial, tirando ali de dentro da área. Uma coisa a gente tem que também falar, né? A defesa do Juazeiro está bem colocada, né? E melhorou muito nos últimos três jogos, né? Como eu falei, vem numa crescente, não perde a três partidas, são duas vitórias e um empate, e melhorou muito a defesa da equipe do Juazeiro, que tem 11 gols sofridos até aqui no campeonato. Pedro Cauã ligado na transmissão em audiência também, Pacatuba, um abraço. A Juan Santos mandando um abraço para Paranavaí, Paraná. Um abraço para todo mundo do Paraná ligado com a gente. O jogo está parado, tem uma falta marcada, né? Um lance aqui de atendimento. Ele vai ali nos lances. Mas né? Não melhorou nada, né? O jogo, assim, depois ainda da parada para reidratação. Apenas uma finalização. De resto, nossa produção vai ter trabalho aí para os melhores momentos. É, e a língua do narrador já está mais do que queimada, meu amigo, viu? Assou total a minha língua aqui, viu? Fortaleza vem, ó. Riquelme. Volta a bola mais atrás, buscando ali com o Pedro Alain. Ele faz a boa jogada, tenta ali fazer sozinho. Marcação chega sobre ele, deixou a bola sair. Conseguiu escanteio, né? Fez um bom lance, mas conseguiu escanteio. Bola parada, mais uma vez. Sempre Riquelme na cobrança. Alô aí para Viçosa do Ceará, ligado com a gente. Júnior Santana está dizendo, bora Juazeiro, Júnior. Tina Charles, mandar uma alô aí à família do João Henrique, né? Sua mãe, irmãs, todos os torcidos de peso ligado com a gente. Tentou cabecear ali o João Henrique, a bola sobrou com o Vinícius também, é só tiro de retorno.
Segunda finalização no jogo, meu amigo. Tá complicado, hein? E a bola passou longe, né? O Vinícius tentou ali, mas a bola passou muito longe. Lançamento mais à frente, chegou ali o Genilson. A produção está preparando aí um mega imagens, né, para esse primeiro tempo aí. Daqui a pouquinho. Marcada falta de ataque. Vai, né, ser do muita Caetano. Boa vontade tirar os melhores momentos aí. Muita boa vontade mesmo. Vai ter que fazer realmente um milagre acontecer, né? Juazeiro vem mais uma vez, ó, lado esquerdo, bom lance, cruzamento, chegou a marcação, bola aí nos pés do Nicolas, dá um toquezinho mais até na hora de bater, bateu exatamente em cima do Geilson, retoma mais uma vez a equipe do Fortaleza. Era o Breno Cunha que estava ali, né? Nada do Geilson, Breno Cunha. O Torra tá com a língua queimada, né? Ele fica trocando as bolas aqui com os nossos atletas também. Betinho caiu, pediu a falta. Falta do Caio Dantas. Talvez seja essa bola aí, né? Uma bola parada para a equipe do Juazeiro. É, essa é a ideia, né? Essa é a ideia de uma bola parada, ou até mesmo uma bola longa no contra-ataque, conseguir o seu gol. Então, aposta muito nessas bolas aí o Juazeiro, mas tocou a bola de lado aí. Essa bola é para ser lá dentro, né? Lá dentro da área. Thiago. Nicolas, toque para o Betinho, vai lançamento lá no segundo pau, a bola correu muito, só tiro de retorno para a equipe do Fortaleza. A bola do Juazeiro passa muito pelos pés do Betinho, mas ele não está conseguindo, né, distribuir tantas bolas assim, erra muitos passes, então dificulta ainda mais para a equipe do Juazeiro se quiser jogar por uma bola parada. Fortaleza vem mais uma vez para o ataque. Bom momento, Caio Dantas, cruzamento. Olha onde é que vai o Bruno. O que que o Bruno foi fazer fora da área, meu amigo? Bruno, não se faz isso, cara. Já tinha cobertura. Não tem necessidade dele sair numa bola dessa. Deixa o lance. Eu acho que deixa ele o lance. Feliz, né? Fez a falta ali em cima. Esse o jogador do Fortaleza. Né, atropelando praticamente ali o Breno Alan. E aí ainda levou o cartão amarelo para completar, né, a jogada. É complicado. E teremos 3 minutos de acréscimo, viu, Jair? 3 minutos de acréscimo. Bola lá dentro da área, tira a zaga da equipe do Juazeiro, sobrou com Fortaleza por cima do gol, é só tiro de retorno. Bom momento agora, hein, Breno? Pelo menos um segundo chute. Terceiro chute na partida, né? Terceiro chute aí do Fortaleza. Tudo começou numa cobrança de falta, a bola sobrou aí e o chute passou longe do gol, mas pelo menos aí o Fortaleza finalizando mais uma vez, mesmo que a bola passa longe demais. Fortaleza vem mais uma vez ali para o ataque. Passando para o ataque com o Fabrício. Toque aí com o Breno Cunha. Brian. Pouco falei o nome do Brian nesse primeiro tempo também, né? Meio campista Brian. Mais defensivo, né? Vinícius. Deixou a bola passar. Escorregou o Brian. Sobra no meio. Miguel.
46, vamos até 48. Já estamos nos acréscimos do Wesley. Quarto da partida. Fez a falta em cima do Caldense. Bola para a equipe do Fortaleza. Interessante esse jogo, nesse primeiro tempo, é que as duas equipes fizeram muita correria até agora, né? Daqui a pouco você fala, lá vem o Fortaleza, bom momento, limpou o Yarly, vai fazer, dá a bola em Yarly, deu aí com o Breno, vai sobrar, é gol! Mas já foi marcado o impedimento, demorou demais ali o Yarly, Breno. Demorou muito, meu amigo, porque ele poderia ter tocado aí, ó. Aí tocou já muito tarde, ainda conseguiu ali finalizar ali o Breno Cunha, e aí na sobra o Ricamo já estava impedido, né? Mas primeiro lance de perigo do jogo, no final aí do primeiro tempo, uma boa jogada aí do Yarley, que demorou, né, na hora do passe ali, mas assustou agora a equipe do Juazeiro, né? Pois é, nós vamos transmitir daqui a pouquinho os melhores momentos do intervalo, né? Esse lance vai ser um dos destaques também, né? Mais um, ele dá mais um minuto de acréscimo, vamos até 49. Fortaleza teve uma grande oportunidade. A melhor oportunidade. Melhor oportunidade do jogo até aqui. Na jogada aí do Yarley. Fez boa jogada, mas demorou na hora de dar o passe, né? Aí o Fortaleza vem 48, vamos até 49 minutos, já é terminando praticamente o primeiro tempo. Fez a falta ali a equipe do Fortaleza em cima do Luan, né? Mas ali pelo lado direito buscando a jogada, uma reclamação ali dos torcedores. E aí não tem mais tempo para nada, né? Wesley acaba o primeiro tempo, encerrado o primeiro tempo de 0 para o Fortaleza, 0 para o Juazeiro. Um primeiro tempo realmente muito complicado para a equipe do Fortaleza, que não teve realmente a sensibilidade de tentar fazer o gol. Até tentou, né? No último lance aí com o Yarley, com o Breno, mas aí não conseguiu chegar a abrir o placar, e a equipe do Juazeiro também. Jogo, a sua opinião de 0 a 10 aí, Breno? Sofrido, né? Sofrido. Então, vamos dar uma nota 5 ali, né? Podendo melhorar aí no segundo tempo. Então, bem sofrido esse primeiro tempo, com apenas 4 finalizações, e a mais perigosa saiu aí já no finalzinho da primeira etapa, né? Com o Yarley tocando ali pro Breno Cunha, e a boa defesa aí do goleiro Bruno Araújo. Muito bem, encerrado o primeiro tempo, a gente vai conferir então o intervalo aqui da FCF TV para o segundo tempo. Esperamos que realmente o jogo tenha uma condição bem melhor, e acredito que terá realmente, né? Vai conversar muito aí o Léo Porto com o seu time, e também o Betão com a equipe do Juazeiro. Vai ter muito trabalho aí, né? Para colocar realmente os pingos nos is aí da forma que é para ser. Vamos então ao intervalo, a gente conversa com o que, produção? É passando aqui para a gente uma matéria bem específica, bem especial também, para você. Para você que está com a gente, vem aí a Copa Manjadinho, Sub-11 e Sub-14, são 6 jogos simultâneos no dia, a gente vai transmitir todos eles, tá bom? Julho, férias, tem Manjadinho na área aqui na FCF TV. Vamos lá conferir a matéria. Foi de grande importância, né, a inserção dessas categorias nas competições da federação, né? O 11, principalmente, que é uma iniciação, uma idade iniciante, então, e a proposta de obrigar com que os clubes, né, realmente coloquem todos os atletas para jogar é de extrema importância também no âmbito da formação desses atletas. Então, a federação dá um passo gigantesco, né, na fomentação do futebol, na formação no estado. Copa Manjadinho realmente vai ser uma Copa muito característica nossa, né, e que cada vez mais a gente coloca a nossa cara, né, dentro do nosso futebol. Um dia importante para o futebol cearense. Foi aberto, inaugurado, mais 2 categorias de futebol de base, o Sub-11 e Sub-14, a Copa Manjadinho, do qual teremos nas férias um torneio realizado entre os clubes filiados, e de grande importância, porque vai ser o nascedouro do futebol, onde aquela criança de 11 anos vai começar a ascender
e crescer dentro do futebol se quiser desejar seguir a carreira. A federação está muito feliz, a adesão dos clubes foi 100%, de grande importância, uma bela reunião. A Copa Manjadinho foi lançada, o Sub-11 tem um diferencial educativo, um diferencial de redução de campo, bola, o tratamento dentro dessa situação. Os jogos serão realizados no Fortaleza e no Ceará, no centro de treinamentos, do qual agradecemos a cessão dos locais, como também será acompanhado pela FCF TV todos os jogos. E o futebol cearense está de parabéns, mais duas categorias, e isso é muito importante. Logo, logo, em breve, estaremos no interior do estado também. Eu acho muito importante a realização dessa competição. Nós somos carentes, a verdade é essa, dessa competição com um nível mais forte, né, com o apoio da federação. E principalmente, o que é mais importante, com todas as regras adaptadas, né, fazendo com que a gente tenha os espaços apropriados para a prática dos garotos dessa idade. A bola também foi importante, a gente falar sobre a bola. Isso é muito importante, que é um implemento mais importante do jogo, é a bola, né? Então, se ela for uma bola de tamanho diferente, causa algum tipo de problema. E a questão das regras adaptadas, eu acho que foi muito importante que todos votaram a favor. Vai ser muito bacana essa realização. Essa regra fundamental para que seja, assim, um ponto maior ainda para o sucesso da competição. Todo mundo vai participar, essa parte inclusiva, porque a federação tem se preocupado com essa parte social, né? E essa parte de inclusão dentro desses jogos, dentro dessa competição, é de suma importância. Segue ligado e segue acompanhando a descida do Fortaleza. Riquelme Cruz, o toque de cabeça para fora! Na preta, Gustavo de cabeça, caiu Dantas, tocou o Vinícius na frente e Arley passa, o Vinícius bate fraquinho pro gol. Fácil para a defesa do goleiro Riquelme. É, em cima do Fortaleza. Olha o Nicolas. Se empolgou, hein, Mário Nicolas, três dedos. Do Fortaleza recupera, Vinícius tocou na frente, a batida, espalma o goleiro. Na primeira finalização de Fortaleza vai criando, mas não consegue converter. Já já você fala, Mari, dentro da área, Caio bate! Gol do Fortaleza! Laço, sai Riquelme, a bola sobrou dentro da área. Ó, chute pra fora! Camisa 8 do Fortaleza. É o CT, Mamar Bezerra. E o Caio desce pra marcar o segundo, pedala. Bateu fraquinho. Passagem do Riquelme. E o Riquelme tenta fazer o cruzamento. Na primeira voltou, Caio na área, tocou. Vai marcar, perdeu! Perdeu uma chance incrível. Dentro da área, Fabrício. De lado ele vê a passagem do Caio. Cruzamento, toque de cabeça. Do Brian, dominou, protegeu, a arbitragem disse, segue o jogo, vai daí. Autoestima do Iago. E às vezes o jogador não tá tão bem, precisa sim ser substituído. Riquelme cruzou, toque de cabeça, espalma Riquelme, ela volta na área, trava, tá livre com o Gustavo, ele prefere tocar pro Caio. O Caio tentou passar, a bola sobrou na área, Gustavo vai fazer o cruzamento por baixo. Gol do Alan pro Fortaleza. O cruzamento passa por todo mundo. Volta na área. Riquelme cruzou, segura trave, o toque de cabeça para fora. Caiu, dominou, fez o cruzamento a meia altura. A zaga cortou, voltou, Brian drible de corpo, chapou direto para fora. Parada técnica, tivemos várias e várias mudanças. Olha o Paulo Roberto na área, bateu! Espalma Riquelme! Cruzamento, primeira trave, Paulo Roberto! Essa bola. Mais gols, normalmente quando a gente tem jogo assim de sub, sai. Alan chapelou o goleiro de bicicleta!
lado esquerdo. Busca boa jogada, chutou ali, rasteiro nas mãos do Bruno Araújo. Eu já estou sentindo o Fortaleza chutando, né? Primeira. Vou dar uma alô aí, família do João Henrique, né? Sua mãe, irmãs, todas as torcidas de peso ligado com a gente. Tentou cabecear ali o João Henrique, a bola sobrou com o Vinícius também. Toque para o Betinho. Aí lançamento lá no segundo pau, a bola correu muito, muito, muito. Só tiro de retorno para a equipe do Fortaleza. Bola lá dentro da área, tira a zaga da equipe do Juazeiro. Sobrou com Fortaleza por cima do gol, é só tiro de retorno. Bom momento agora, hein, Breno? Pelo menos um segundo chute. Muito bem, você teve aí os intervalo, né, da nossa FCF TV. Primeiro falando sobre a Copinha, a gente vai dar aqui uma pincelada bem legal na Copinha. Mês de julho, são 6 jogos todos os dias. É muito jogo. Sub-11, Sub-14, com transmissão ao vivo da FCF TV. É a Copa Manjadinho na FCF TV a partir de julho, hein, gente? Você fica ligado com a gente com transmissão ao vivo na FCF TV. Os jogos serão realizados aqui no CT Ribamar Bezerra e também os jogos serão realizados lá no Franzé Moraes, que é o CT do Ceará, tá bom? Copa vai revelar alguma coisa aí, né? Vem muita coisa legal e outra coisa. A federação tá dando espaço também para o Sub-11, Sub-14, isso é muito importante também para a garotada ter aí uma vez dentro do esporte cearense, né, Breno? Mês de férias, né? Mês de aí, oportunidade de observar essas jovens promessas aí do futebol cearense. Então vai ser bacana acompanhar tanto Sub-11 como Sub-14 para a gente ter uma ideia, né, de como tá os times e como está sendo feito esse trabalho da base aí dos clubes cearenses, né? Então é bem importante a gente estar acompanhando e uma ótima oportunidade também de lazer, né? Para aqueles que gostam de acompanhar o futebol. Então, julho vem com muito futebol aí. Muito bem. Outra novidade também é que a gente vai cobrir todos os jogos da Série C. Aliás, a Série C que vai já começar aí, tá às portas praticamente, né? Serão aí jogos simultâneos, nós estaremos transmitindo também todos os jogos e será uma boa também, né, para ver quem é o time que vai subir para a Série B do Campeonato Cearense, hein, Breno? Duas equipes sobem, né, para a série B do Campeonato Cearense. Teremos 5 equipes, né? 5 equipes que vão disputar a Série C, então vai ser bacana acompanhar o campeonato, né, que tem geralmente é bem disputado, né? Geralmente é muito bem disputado. Então, vamos ver quem vai jogar a Série B no ano que vem aí do Campeonato Cearense. Eu vou tirar só essa dúvida se são 5 ou 6 equipes. E no intervalo você viu também o Fortaleza, nos melhores momentos de Fortaleza vencendo, né, 2-0 aqui mesmo no CT Ribamar Bezerra, né? Um Fortaleza bem diferente do Fortaleza de hoje, né? Um Fortaleza naquele jogo indo para cima, né, buscando ali conquistar a vitória, né, lutando pela bola. O Fortaleza de hoje teve muita dificuldade nesse primeiro tempo, né, de criar situações, né? Você vê aí, até os nossos melhores momentos, a nossa produção teve dificuldade para colocar aí os melhores momentos de hoje, né? Apenas em 4 ou 5 lances que disseram realmente o que foi o jogo nesse primeiro tempo. E até porque o Fortaleza, com o mando de campo, a obrigação do Fortaleza é exatamente fazer acontecer aqui dentro, né? A gente falava até no nosso pré-jogo, né, que o Fortaleza era o favorito, tinha a obrigação de propor o jogo. Até tentou, né? Teve mais posse de bola, mas poucas jogadas ofensivas. Não teve bola trabalhada, faltou acelerar um pouco mais essas jogadas de ataque. E aí facilitou muito para a zaga do Juazeiro, né? E aí a finalização mais perigosa foi no último lance do primeiro tempo, né? Onde o Yarley fez boa jogada ali. Demorou a tocar, mas quando ele tocou, o Breno Cunha fez boa. Finalizou muito bem, né? E a boa defesa aí do Bruno Araújo, e no rebote o Riquelme, que fez o gol, estava impedido. E de resto, a gente viu aí, né? Não deu nem um minuto de melhores momentos, né? Chutes passando longe do gol e poucas jogadas ofensivas. O Juazeiro nem atacou, nem finalizou nesse primeiro tempo. Até tentou algumas jogadas de bolas longas, a bola passando muito ali pelo número 10, o Betinho, que pouco conseguiu articular, né, as jogadas ofensivas do Juazeiro ali. Então teve pouca efetividade a equipe do Juazeiro e facilitando muito para a marcação do Fortaleza, que tem 3 volantes
E aí povoa bem o meio campo ali e consegue marcar bem, né? Desafogando ali a sua defesa. E o Fortaleza precisa acelerar um pouco mais o jogo. Porque tem bola, tem posse de bola, mas precisa um pouco acelerar esses lances ali. Principalmente jogando ali do lado direito com o Caio Dantas, né, e com o Breno Cunha. Pois é, segundo tempo a gente espera realmente que possa ser bem diferente do primeiro, né? A gente já tem posicionamento, talvez alguma mudança, não sei se ele vai entrar logo com uma mudança, mas acredito que já tenha mudança aí no Fortaleza para esse segundo tempo, hein, Breno? E Jaime, só passando aqui, os times da Série C, são 5 times ao total, né? Então vamos ter Calouros do Ar, Cariri, Sport, Maranguape e Terrimar disputando a Série C do Campeonato Cearense. E aí o número 22 do Fortaleza vai entrar aí o Denzel, né? É o Denzel Washington, que não é o ator, mas é o jogador Denzel Washington do Fortaleza. O Leonardo Gomes já está dizendo aqui para mim, Breno, viu? Locutor, o narrador, seja o que for. Prepara a garganta para narrar o gol do camisa 9 do Juazeiro, o Bruno Gomes. Ou Bruno Piauí, né? É isso aí. Será que vai mesmo, Leonardo, hein? Será? Será? Vamos ver. Muito bem. Vai saindo o Breno Cunha, número 2 do Fortaleza, né? E vai entrando o 22, Denzel. Houve algum problema com o Breno, né? Porque, na realidade, ele troca ali de lateral para lateral, né? O Denzel, ele, por natureza, é lateral direito, né? E o Breno Cunha saiu, deve ter sentido alguma coisa aí, o Breno Cunha, para a mudança aí do Léo Porto. A única mudança. Ele foi muito bem no primeiro tempo, né? Apoiando bem o ataque ali, principalmente jogando apoiando o lado direito de ataque ali com o Caio Dantas. Pode ter sentido alguma coisa, né? Muito bem, Leonardo. Sem dúvida. Vamos esperar. Eu tô aqui pronto, viu? Eu vim hoje para narrar gol, né? Para gritar gol aqui. E vamos ver se realmente o Juazeiro consegue fazer aí esse gol com o número 9, o Bruno. Eu vou chamar aqui Bruno Piauí, que está aqui na nossa escalação, viu, Leonardo? Deixa eu ver quem manda. Vanilson Silva, mandar um alô para o João. Vanilson, Marcelo, Kaique, estão na torcida, ligados com a gente também. Rafael Barreto, quem vai fazer o gol vai ser o Brian, do Fortaleza, e deve ser da família do Brian. Reginaldo Alves, Juazeiro indo muito bem, está segurando aí o Fortaleza, né? Pelo menos para o Juazeiro, esse empate é de suma importância, né? Não é um fator negativo, hein, Breno? Não, até porque joga com o Fortaleza, que é um dos principais favoritos, né, ao título aí do Campeonato Cearense. Então, é de boa, né? Então, ele consegue se manter ali, pelo menos, acrescenta um ponto, né, na tabela de classificação e permanece aí chegando no quarto jogo sem perder. Juazeiro não tem nenhuma mudança, né? Continua o mesmo time do primeiro tempo, com uma ressalva, né? Nós havíamos informado que o Paulinho estava no jogo, camisa de número 11, mas na realidade quem está no lugar do Paulinho é o Pedro Bernardo com a 17. Né? Pedro Bernardo com a 17, no lugar do Paulinho, como foi escalado no início. A bola está rolando para o segundo tempo. Vem com a gente, torcedor, aqui na FCF TV. Deixa o seu like com a gente. Vamos ver se consegue pelo menos 300 likes, pessoal. Me ajude aí, né? Me dê essa força, né? Diga assim, locutor, narrador, vou te ajudar. Vou deixar o seu like, tá bom? Deixa aí o seu like, aí a gente toma um cafezinho junto depois, né? Já tá quase na hora do almoço e aí vai. Vamos juntos. Riquelme. Tem um toque ali pro meio, buscando exatamente ali o Brian. Prefere jogar lá pro lado oposto, né? A bola já tá chegando lá direito. João Henrique. Talvez só teve mudança do Denzel, né? Que entrou no lugar do Breno Cunha. Consegue a jogada ali pro lado direito. Fez o corta-luz ali no ataque. Retoma Riquelme. Fortaleza tenta fazer a jogada mais à frente. Chegou a zaga ajustando ali na defensiva do Juazeiro. Bruno. Com o pé ali, tirou a bola de dentro da área. Sobra com o Geilson. E aí, torcedor, vem com a gente, você também. Toque de peito ali para dentro do Caio Dantas, buscando o Yarley. A bola foi um pouco mais forte. Já agarra, segura ali o Bruno, goleiro do Juazeiro. Jaime, só tirando. Vai lá. Fortaleza brigou ali, a defesa chegou, sobrou, vai penetrando. Chega ali muito forte no goleiro
do Juazeiro, né? O Brian até fazendo a falta ali. O árbitro já está com o cartão na mão. Ele chegou com o pé esticado, né? É, perigoso. Foi, né? Muito forte ali a pancada perigoso, em cima do Bruno Araújo. Vai amarelar, hein, Breno? Amarelou para ele. Amarelou para ele e bem aplicado aí. Era o... Brian, né? Brian. Olha, Brian não, desculpa, número tá certo, 8, né? É o 8, é o Fabrício. Fabrício número 8, tá? Jaime, só esclarecendo uma dúvida aí da nossa internauta aí, Albaniza, né? É, para aumentar também a qualidade aí da imagem, então ela tem que ir nas configurações aí do YouTube e melhorar aí a sua qualidade, talvez seja essa a dúvida dela aí. Pode ser a dúvida de outras pessoas também, né? Então, para melhorar a imagem ainda da transmissão, você vai lá na configuração do YouTube e melhora ali a questão da imagem. Quem é ela? Albaniza, tá aí no nosso chat. Obrigado aí pela dica, né? Também da Albaniza, mas a minha visão aqui, a visão do narrador, a minha imagem... Aqui tá ótima, aqui tá ótima. Perfeita, né? Olha aí. Obrigado, viu, Albaniza? Vai dar uma olhadinha aí nas suas configurações. E outra informação, né? O nosso assistente FIFA, né? O nosso árbitro assistente, Nailton Oliveira, foi convocado aí para compor, né, a equipe de arbitragem brasileira na Comebol Libertadores Sub-20. O homem vai para a Liberta, né? Exatamente. Rapaz, vai estar aí o Nailton Oliveira, juntamente com o Paulo César Zanovelli, né? E também com Luanderson Lima dos Santos, da Bahia. Então vai compor o trio de arbitragem brasileira na Comebol Libertadores Sub-20. Vai voando alto, Nailton. Parabéns aí a toda a equipe aí, realmente. Esse trio de arbitragem na Libertadores América. Cartão amarelo aí pro número 4, Mailton Fernandes. Mailton reclamou, levou o cartão amarelo. Exatamente, né? Reclamação. 3 minutos nesse segundo tempo, faz o lançamento mais à frente, buscando a jogada lá do ataque, exatamente para o Bruno Piauí, ó. Chegou a zaga do Fortaleza, Denzel. Murilo. Olha como aperta um pouquinho mais aí a equipe do Juazeiro, né? Fazendo aquela pressão. É, aumentou, né, a linha de marcação, mas o Fortaleza consegue sair muito bem. Faz o lançamento lá para dentro, saiu ali, se antecipando. O Bruno Araújo meteu o pé na bola ali. A bola já faz um lançamento para o ataque. O Rafael está dizendo aqui que o 7... o Brian não tá nem jogando, né? A minha escalação aqui, o Brian tá jogando, né? Do Fortaleza? Sim. O 7 é ele, né? Pelo menos aqui na escalação é ele, pelo menos tá em campo. Deixa eu ver aqui. É o Reginaldo, tá dizendo, o Reginaldo. É o 7 do Fortaleza, Reginaldo. Não é do Juazeiro, não. Nós estamos vendo aqui. Falta marcada pra equipe do Fortaleza. Levantada da área. Tá vendo o 7 ali do Juazeiro. É o Thiago Wesley e do Fortaleza é o Brian, né? É, o 7 do Fortaleza é o Brian. Riquelme na cobrança. Sempre bola parada do lado esquerdo é com ele. Você tá vendo ali. Rente ao gol. O Breno Alan. Vai levantar dentro da área. Levantamento feito lá no segundo pau. Chegou ali tirando de pé direito ali o Luan Vitor, colocando para escanteio. Mais um lance perigoso Fortaleza. Acho que o primeiro, né, desse segundo tempo aí. Fortaleza precisa acelerar um pouco mais. Precisa chegar com mais perigo. Está jogando dentro da sua casa. Então é o favorito da partida. Então tem que propor o jogo e jogar com mais ofensividade. Escanteio ali com o Riquelme. Os primeiros 6 minutos desse segundo tempo, 0 Fortaleza, persiste o 0-0, 0 Juazeiro. Abrindo essa rodada do Cearense Sub-20. Jogada mais à direita, seu Brian. Toque lá para o lado direito com o Caio Dantas, cruzamento, saiu o goleiro ali, tirando de mão ali. Aí brigando pela bola mais uma vez ali nos pés
do Breno Alan. Aí o Breno fez a falta, né? O Luan Vitor já estava ali também ajudando a defesa. Como corre o Luan, né? O Luan, um 8 aí do Juazeiro, está em todo canto, né? Está em todo canto, é um grande marcador e é um formiguinha, né? Está em toda parte do campo ali ajudando na marcação. Aí, Bruno. Maílton. Faz o lançamento lá para frente. Limpou a jogada, Fortaleza. João Henrique. Sobra para o lado esquerdo aqui com o Riquelme. E já dá um toquezinho ali no meio para o Vinícius. Brian limpou a jogada. Vem para o meio. E Arley. Vai passando o Denzel. Caio Dantas, cruzamento. Nas mãos o Bruno. Era o Arley ali na jogada, né? Aproveitando muito bem. Sempre esse... ele ali, né? Presença diária, né? Presença diária. Correu, mesmo de lado ali com dificuldade. Se posicionou e ainda deu para cabecear. Jaime, só uma informação, né? Não teve cartão amarelo para o número 4, Maílton Fernandes do Juazeiro. O cartão amarelo foi para o massagista do Fortaleza, que entrou sem autorização do árbitro. Então, só corrigindo essa informação aí, tá bom? Ah, beleza, então. Zé Vitor, rapaz, tu já chegou por aqui, Zé Vitor. Hoje não, viu, meu filho? Lançamento lá dentro da área, Fortaleza vem, vai passando. Tiro de retorno para a equipe do Juazeiro. 8 minutos agora, segundo tempo, 0 Fortaleza, 0 Juazeiro. Cearense Sub-20, aqui na FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. José Vitor já chegou por aqui, viu, Breno? Olha aqui. Ele já chegou aqui, já deu a dele aqui, né? Meu pai. Rapaz. Sempre tem esses, sempre. Essas figuras, né? Seja bem-vindo, José Vitor, viu? Tá bom? Eles chegaram, pessoal. Já estão na área. Eu aviso logo, né? Para todo mundo ficar atento. Tava demorando. Renata Pereira aqui tá também ligadinha com a gente. Boa, boa, Genilson. Vitor Gabriel tá dizendo aqui, Fortaleza Esporte Clube, tá vibrando. Deixa ali o seu like com a gente também. Vamos lá, gente, vamos chegar a 300 likes, por favor, tá bom? Nos ajude aí a fazer a nossa transmissão, é bom demais ter você com a gente. Retoma Caio Dantas. Denzel Washington deixou a bola passar nos pés do goleiro Murilo. Fortaleza recomeça mais uma vez. Toque pelo lado esquerdo, buscando ali o Fabrício. Impôs jogada com o Riquelme, faz a jogada mais atrás com o João Henrique. Persiste o 0-0 aqui no CT Ribamar Bezerra, hein, Breno? E o panorama não mudou muito do primeiro tempo, né? É o Fortaleza tentando, né, ficar com a posse de bola, tentando as jogadas ofensivas. O Juazeiro marca muito bem ali, mas o panorama é o mesmo. Não teve tantas jogadas ofensivas ali, jogadas perigosas. Vai ter mais um cartão amarelo aí agora. Pois é, tem aquela confusão dos zagueiros, dos jogadores ali, né? Pro número 8, né? E ali o Luan Vitor. A formiguinha, né? O Luan Vitor recebe o cartão amarelo. Exatamente. Nessa jogada aí. Lá vai ele da marcação. Denzel passou, ó. Cruzamento do Denzel. Foi rasteiro. Chegou a zaga tirando. Gabriel colocando ali para escanteio para a equipe do Fortaleza. Caio Dantas lá na cobrança. Mais um escanteio para o Fortaleza. Sou fera, né, José? Ele tá dizendo aqui. Tamo junto, narrador. Você é fera. Valeu, garoto. Me ajude, José. Me ajude. Escanteio mais uma vez aí para a equipe do Fortaleza. Vai levantar dentro da área. 11 minutos agora. Bom momento para o Fortaleza. Levantamento. Na cabeçada ali do Vinícius. Um bom momento do Tricolor. A bola passou um pouco mais longe, hein, Breno? Ele sobe muito bem, né, o Vinícius, né? Porque bola ali na área, ali... Quando tem bola parada ali, ele sobe, né? E sobe muito bem. Dessa vez foi para longe do gol. Mas, mais uma vez, ele apareceu ali de cabeça.
Mais uma vez retorno Fortaleza, Fabrício, toquezinho pro lado direito, caiu Dantas, passa à direita do gol do Bruno, e o Bruno tocou na bola, Breno. Boa defesa e que jogada do Caio Dantas, pra mim a primeira do jogo que ele faz muito bem ali, né, ele tem essa característica de partir pra cima ali, de tentar o drible e chutar muito bem, dessa vez ele passou com bastante perigo, tava faltando isso no jogo, né. Ah, mas destacar que defesa do Bruno, né? Defesaça. Ponta do dedinho colocando para escanteio. Defesaça. A levantar, Riquelme, identidade. Bom momento é do Fortaleza nesse instante. Levantamento feito, passou, tirou a zaga, tira de qualquer maneira o Thiago ali. Bola sombra mais uma vez ali nos pés do Brian. Ainda Brian protege a bola, foi marcada falta em cima dele. O Pedro está ali, né, para não deixar fazer cobrança. Gilson retoma para a equipe do Fortaleza. E Jaime, vale destacar, o Juazeiro não finalizou na partida ainda, tá? Não finalizou. As finalizações foram apenas do Fortaleza. Pois é. O Igor Vasconcelos dizendo que o Fortaleza tem que colocar o Paulo Roberto. Né? Tem cartão amarelo aí? Pro Vinícius? Vinícius, número 5 do Fortaleza, cartão amarelo para ele. Vinícius ali levantou ali o braço. Vinícius Pitbull, né? Como diz aí o pessoal do Rio de Janeiro. Levantou o braço ali. E o homem é grande, viu? O homem é gigante. É um armário aí. Pois é. Amarelou pro Vinícius, viu? Bom, o Igor está dizendo aqui, Fortaleza coloca aí o Paulo Roberto, né? É uma opção também, né? Sim, sim. Até porque precisa, né? De atacante. É, o Denzel entrou ali do lado direito, mas pouco produziu até aqui. Precisa colocar aí mais poder ofensivo, né? O Léo Porto. O lançamento lá na frente, tirando a bola. Geilson não deixou a bola passar. Sobra com o Vinícius, aqui na esquerda com ele, Riquelme. Já perdeu o toque de bola ali, o Brian. O Breno Alan, aliás. Sobra ali com o Pedro. Lá pelo lado esquerdo, ó. Perdeu o Betinho, sobrou ali na defensiva do Fortaleza, mas na hora do lançamento a intenção foi boa. A bola saiu mais ali pro lado, lateral para a equipe do Juazeiro. O apto vai ali amarelar no banco do Fortaleza, né? Mais um da comissão, né? É o Léo Porto. Léo Porto, ele tava reclamando demais ali. Léo Porto. Pois é. Rapaz, o Vitor Gabriel, disse assim pra mim, rapaz, tá um frio grande em Maracanã, viu? Eu senti aqui também quando cheguei aqui no estádio. 30 graus, tranquilo aqui, né? Renata Pereira, vai sair gol, eu acredito, viu? Até o final do jogo a gente tá aqui pronto para narrar, né? Deixa eu ver aqui mais que tem. Bruno Piauí, tem melhor camisa 9 que eu conheço, Henrique Batista, como é? Joguinho, um cara de 1-0 ali. É, aquele... é como diz aqui o nosso internado aqui, o sofrido, né? O torcedor do Fortaleza. Exatamente. Disse no primeiro tempo aqui. E falta marcada pro Juazeiro, ó. Vai tentar levantar dentro da área. Tem ali na bola o Thiago. Thiago levantou dentro da área. A bola vai passando. O Murilo saiu de tapa. O goleiro do Fortaleza tirou ali, ó. Rapaz, o GK mudou tudo aqui. Já chegou o GK, né? Olha aí. Ele disse que é a mãe dele. GK, me ajude, GK. Não faça isso com... Ficou no limite, tá? Ficou bem no limite ali pra levar o segundo cartão amarelo. Tá sentindo ali o jogador do Juazeiro, né? Tá caído no chão. Chegou muito forte, realmente, o Riquelme. Essa aí, ele ganhou dessa vez, e vamos, né, destacar que o Fortaleza hoje faz um jogo bem abaixo. Né, até que a gente viu o jogo contra o Horizonte, Fortaleza produziu muito mais. Hoje, bem abaixo. E o Juazeiro, como eu vinha falando,
vem numa crescente muito grande e hoje faz um jogo de igual para igual com a equipe tricolor. O Marcos Silva está dizendo assim, esse narrador está sonhando com o Brian. Sonhando com o Brian? Por que o Marcos? Olha, só se o número 7 pode ser outra pessoa, né? Mas o 7 do Fortaleza, até na escalação que foi passada para nós, é o Brian. Reginaldo Alves diz, esse jogo é para decidir, esse jogo era do Babai, para ele decidir, Babai. Pênalti, ele marcou pênalti, no lance, ali pelo lado direito do Fortaleza, o Denzel Washington foi lá, você vai ver no replay aí, ó, faz uma boa jogada, colocou lá na frente, não, mas foi pênalti. Pênalti, não tem como não dizer que foi pênalti. A gente até falava, né? Tava faltando a presença do Denzel ali no setor de ataque, né? Primeira vez que ele joga ali bem ofensivamente, já consegue esse lance aí de penalidade. Pênalti em cima ali do Denzel Washington. Fortaleza tem uma grande oportunidade para abrir o placar aqui, ó. Vamos ver quem vai bater ali. Quem está com a bola é o Riquelme. Bom batedor também, bola parada é com ele sempre, né? E se ele fizer, vai ser o quarto gol dele na competição e pode aí ser vice-artilheiro isolado do Fortaleza no campeonato. Obrigado aí, GK. Um abraço para você, viu? Riquelme e Bruno. 18, vamos chegar a 19 desse segundo tempo. Fortaleza pode abrir o placar agora. Minha garganta está preparada. Corre, Riquelme. Chutou, é gol! Gol! Vem com ele, o lateral esquerdo, Riquelme, de bola parada. Sempre ele com Fortaleza, é assim. Na bola parada, ele mete lá, dentro das redes, o Bruno. O Bruno é danado, esse goleiro foi na bola, mas não conseguiu alcançar. Agora, mudando o placar, o Fortaleza tem o Juazeiro não tem nada, Breno Muniz. Bola bem batida, né? Cobrança muito bem ali do Riquelme. O goleiro foi, mas não alcançou, né? Bola bem batida ali, é difícil pro goleiro. Riquelme chega ao seu quarto gol no campeonato e desafogando, né? Dando uma certa tranquilidade pro Fortaleza, que faz um jogo bem abaixo hoje, Jaime. Sofrido. Cartão amarelo aí pro Betinho. Betinho, né? Reclamação. Ele já havia marcado a falta, né? Em cima do jogador do Juazeiro. A falta do Breno Alan. E mesmo assim o Betinho reclamou. E com esse gol o Fortaleza está assumindo a liderança do Grupo A. Aloísio. Deu um toquezinho pro meio. Sobra com o Brian do Fortaleza. Faz um toque pro meio. Fez a falta em cima do Brian ali, né? Aloísio. Bola no chão para a equipe do Fortaleza na intermediária de defesa. Faz a cobrança rápido nos pés do Vinícius. Aí Murilo. Toque pro Riquelme. Fabrício. Daqui a pouquinho tem mudança no Fortaleza. Daqui a pouquinho tem mudança no Tricolor de Aço. Aí Vinícius. Esse é o Jailson. Aí o Jair se mete a bola lá na frente, né? Para fazer o lançamento lá, buscando o Breno Alan. Se atrapalha mais o Maílton. Lateral para o Fortaleza pelo lado esquerdo do ataque. São duas mudanças de cada equipe, né?
Está saindo o 17, o Pedro. E o 9 também, o Bruno Piauí, tá? O Bruno Piauí também, quem? Está entrando o 11, o Paulinho, né? O Paulo Roberto. E entrou também 16, Vinícius Manuel. E no Fortaleza, duas mudanças também no Fortaleza, né, Breno? Você confirma para mim depois. Já estou vendo aqui o 17 do Fortaleza, né? Que entrou aí, com certeza, foi o João Neto. Daqui a pouquinho a gente vai confirmar aqui as entradas do Tricolor de Aço. Aí saiu o Vinícius, tá? E saiu o Fabrício também. No Fortaleza. Saiu o Fabrício. E o Vinícius. E o Vinícius. Os dois que já tinham cartão amarelo. Então entrou isso. Aí o João Neto com a 17. João Neto. E nós vamos só confirmar a outra entrada aí do outro jogador. Jogo muito parado aqui pelo lado direito da defensiva do Juazeiro. E agora tem a parada para hidratação nesse momento, né? Depois a gente ouvir aí esse 1-0. Breno Muniz, Fortaleza melhorou nesse segundo tempo? Melhorou um pouco, né? Mas o panorama segue parecido com o primeiro tempo. A diferença é que conseguiu o gol de pênalti na boa jogada do Denzel, diga-se de passagem, fez uma ótima jogada e aí conseguiu a penalidade. E aí conseguiu o seu gol com o Riquelme e isso dá uma certa tranquilidade para o Fortaleza, que a tendência é que melhore, né? Já que está à frente do placar, pode controlar bem a partida agora e possa conseguir aí ampliar esse placar. Para o Juazeiro, tem que melhorar, porque até aqui não conseguiu finalização alguma e erra muitos passes, né, na saída de bola. Então precisa melhorar a equipe do Juazeiro se quiser chegar ao empate. Mas o Fortaleza até aqui consegue controlar bem a partida e está à frente do placar. Muito bem, de volta aí, os dois times já estão voltando depois da parada para hidratação. O JK está perguntando se você narra algum campeonato de mal visibilidade, né? Pergunta se a gente narra aqui. Já estamos narrando aqui os jogos do campeonato cearense, né? Brasileiro, os brasileiros também, viu, JK? Obrigado aí pelo carinho, pela audiência com a gente. Vai começar a Série C agora também. Série C também a gente vai fazer, né? Pronto. Só confirmando, né, as entradas do Fortaleza 17, João Neto entrou e também o Fubá, número 19, tá? Ah, o João Neto aqui tem um destaque aqui dele, né? Tem um garoto aqui que tá falando aqui, exatamente aqui, o Jackson Ferreira. Daqui a pouco eu vou falar aqui. Fortaleza vinha, tirou a zaga. Denzel Washington. Riquelme. É um toque lá na frente, né? Buscando ali o atacante do Fortaleza, a bola passou por todo mundo, sobra aqui mais atrás. Geilson. Triangulação do Fortaleza, boa jogada, ó. Pro meio. Aí nos pés o Yarley, ele chuta do jeito que pega, a bola passa direito do gol ali do Bruno. Essa triangulação que fez agora o Fortaleza, faltou isso no primeiro tempo.
né? E também acelerar um pouco mais a jogada. Então faltou isso no primeiro tempo, agora no segundo, com a frente do placar, como eu falei, dá certa tranquilidade para o Fortaleza e vai aparecendo as triangulações, né? O passe, a qualidade do passe até melhora também na equipe do Tricolor. Pois é, o Jackson Ferreira está dizendo aqui, tem um moleque chamado João Neto no banco do Fortaleza que joga muito, já tá no campo aqui, né? Marcada um impedimento do ataque do Fortaleza. Né? E ele já está aparecendo, né? Ali no setor de ataque também, dando esse suporte aí. Oeiras, Piauí, tá ligado com a gente. Um abraço para todo mundo aí do Piauí também, ligadinho aqui, curtindo o futebol da base pela FCF TV. Vitor Gabriel está dizendo, 1-0 é pouco, né? Teria que golear esse time, né? Fortaleza é o principal, né? O principal time da competição, Mas como a gente falou, uma partida bem abaixo do Fortaleza hoje, é até atípico, né? Pelo que o Fortaleza apresenta no campeonato. A gente tem que falar também, respaldar também o trabalho do Juazeiro, sim, né? Sim, que vem numa crescente muito grande, como eu falei. Então melhorou muito o Juazeiro nas últimas rodadas e está sendo refletida hoje também. Entra ali pelo lado esquerdo, o Denzel dá primeira ali, tomada de bola. Faz o lançamento muito forte, a bola melhor para o goleiro ali da equipe do Juazeiro, o Bruno. Segura ali, faz o lançamento para o meio. Luan. Toquezinho lá para o meio com Miguel Ângelo. Jaime, grande destaque hoje do Juazeiro é o goleiro, né? O Bruno Araújo, que fez boas defesas já nessa partida e também sai muito bem com os pés. Pois é, um destaque, né, do time, né? Tentou fazer a jogada ali buscando o João Neto. Fez a falta segundo a arbitragem. Bola no chão para a equipe do Juazeiro. Aliás, os grandes defesas, né? O Bruno saiu bem com... Pelo menos duas defesas, assim. Uma no primeiro tempo e agora na segunda etapa também. No chute aí do Caio Dantas. Bola passa pelo Denzel. Ele prefere voltar a bola mais atrás com o Murilo D'Angelo. Recomeça o Fortaleza. 29 minutos agora desse segundo tempo. Um pro Fortaleza, gol desse aí, ó. Riquelme de pênalti. 0 pro Juazeiro. Paradinha pelo meio, faz a jogada mais atrás. O Juazeiro tenta a projeção pro ataque. O Aloysio retoma, a marcação chega sobre ele. E a bola bate exatamente no Aloysio, mas ainda corre ali, percorre o campo, por dentro do campo. Geilson. Esse é o Fubá. Mas que lançamento do Fubá, né? Lá no ataque. Caio Dantas. Vem pro meio. Toquezinho. Vai fazer o Fortaleza o segundo. Passa à direita ali do gol do goleiro Bruno. E teve um desvio ali, né? Olha que lance. Nos pés o Yarley. A bola bateu a linha da defesa ainda. Aí foi o lance. Caio Dantas com Brian e... o Yarley, quase o segundo do Fortaleza. Mais uma vez, uma triangulação rápida, né? Toques rápidos ali no ataque do Fortaleza. E a bola desviou ali no Gabriel Carvalho. É escanteio aí pro Tricolor. Talvez era isso que o Léo Porto tenha falado com o time. Vamos jogar mais rápido, né? Fazer a tomada de bola e fazer mais rápido. Levantamento. Bola lá no segundo pau ali, passa por todo mundo. É só tiro de retorno para a equipe do Juazeiro. 30 minutos agora desse segundo tempo. 1 para o Fortaleza, 0 para o Juazeiro. O jogo está duro para o Tricolor aqui, né? Ah, o Herbert está perguntando aqui a previsão da transmissão dos outros grupos, né? Do Sub-20. A abertura da rodada é hoje. Amanhã continua a rodada do Sub-20, viu, Herbert? Aqui na FCF TV. Transmissão dos jogos a partir de amanhã, viu? Manhã e domingo, né? Fortaleza retorna aqui, a bola mais atrás com o Geilson. Laércio Bernard. Laércio Barnabi. Está em Franco da Rocha, São Paulo. Parabéns pela excelente transmissão. Obrigado aí, Laércio. Um abraço para você. Valeu aí pela participação com a gente. Deixa o seu like também, tá bom? Te agradece aí.
Aqui tá tranquilo, viu? Não tá travando nada não, viu, pessoal? Os internautas perguntando, tá tranquilo. Vou dar um forte abraço aqui pro Henrique Tavares, está em Francisco Morato, São Paulo, né? Ligadinho aqui pela excelente transmissão. Obrigado, Henrique Morato, São Paulo. Ligadinho aqui na FCF TV. Fortaleza retoma a bola ali na intermediária de defesa com Riquelme. Esse é o Jailson. Nos pés do João Neto. Aliás, é o Fubá. Um toquezinho ali para o João Henrique. João Neto está pelo meio, prefere voltar com o Fubá. Ele vem. Fubá que também é lateral, né? Faz um papel importante também. Sempre na lateral, né? Um volante ali de cara. É, suprindo ali a necessidade. É, ele faz as duas funções, né? Isso. Denzel. Chutou ali, rasteiro, bateu ali naquele morrinho artilheiro. E quase enganava o Bruno. E que defesa do Bruno, foi mais um uma reflexo vez. Aí, viu? Um reflexo e mais uma boa jogada do Denzel, que entrou muito bem. É, no comecinho ali do segundo tempo, a gente até falava que ele estava faltando, né? Subir um pouco mais pro ataque. Quando ele sobe, meu amigo, sempre leva perigo. Pois é, ele percebeu que o Bruno estava indo mais para a direita e chutou de esquerda, né? O Bruno voltou rapidamente ali no reflexo, colocando para escanteio. Caio Dantas na cobrança, Fortaleza tem bola parada, escanteio cobrado, segundo pau, vai passando o Geilson pela bola também, é só tiro de retorno para a equipe do Juazeiro. Saída de bola errada da equipe do Juazeiro. Retoma o Fortaleza aí. Toquezinho a menos e a mais, né? Sobrou mais uma vez nos pés aí. O Fortaleza não soube aproveitar a perca de bola ali no meio de campo. João Neto. Já perde o lance ali. Já vem mais uma vez a equipe do Juazeiro. Falta marcada em cima do Thiago. Já, meu gol fez muito bem para a equipe do Fortaleza, né? Que deu certa tranquilidade. Agora você já aparece triangulações. O Denzel consegue subir mais, né? E o Juazeiro ficou na mesma. Não consegue sair para o ataque e muito menos finalizar. Aqui é um pouquinho mudança no Juazeiro, né? Duas mudanças. Está fazendo o Betão para ver se melhora a equipe da condição aí do seu time, né? Tá vendo aí, vai entrar o 20, o Vitor Nascimento e também Wesley Nascimento. São irmãos, Vitor Nascimento e... Sai o Thiago Wesley, número 7, e sai o 8 também, Luan Victor. O Vitor Nascimento. Não tem 23, talvez seja o Wesley Nascimento, que é o 20, que estava como 22 aqui. Vamos colocar aqui o Wesley, né, que seja... Eu vou colocar aqui o Wesley por enquanto, né? É, a gente vai confirmar aqui direitinho se realmente é o Wesley, tá? Reginaldo Alves está dizendo aqui que é o 23 é... A gente não tem na nossa lista, né? A gente vai procurar saber aqui direitinho para que os nossos fãs de futebol possam também participar com a gente, né? Se o torcedor souber aí, por favor, fala para a gente aí, tá bom? Então é o Pombo, né? É o Pombo. É o Pombo, né? É o Michel Rian, vulgo Pombo. Pronto. Vou chamar de Pombo ou Michel? Né? Pombo é melhor, né?
O Reginaldo Alves já disse aqui, ó, é um pombo, né? 23. Obrigado, viu, pela participação do pessoal aí. Ah, o gol do Fortaleza marcado pelo Riquelme, número 6, tá bom, gente? Riquelme 6. Fortaleza vem mais uma vez aqui pro lado esquerdo, brigando ali, de qualquer maneira, o Breno Alan. Fizeram a falta em cima dele. E aí o Vitor Nascimento chegou ali empurrando, mas o ar foi lá só para acalmar os ânimos. Tranquilidade total. 37 agora. Vai ter mudança mais uma vez o Fortaleza. É o Paulo Roberto, está se preparando aí. É mudança de atacante para atacante. Isso, né? Sai o Yarley número 9 e entra o 25, Paulo Roberto. Léo Porto coloca aí, ó, sangue novo no Fortaleza, né? No ataque, com a entrada do Paulo Roberto. Bola voltando ali para os pés do Murilo. Esse é o Geilson. Um toquezinho mais à frente, buscou a jogada ali para o ataque para o Fortaleza, mas a bola é mais atrás, segundo a arbitragem. Vai fazer a cobrança um pouco mais atrás aí do que foi cobrado anteriormente. Glaucio Vieira está no Rio de Janeiro, está dizendo aqui, esteve em Fortaleza no período do carnaval, perguntando se o campo do Fortaleza fica próximo ao Castelão. Não fica. Bem longe. Um pouco distante, que é um CT, né, no caso, né? É o centro de treinamento aqui do Fortaleza, né? Da base do Fortaleza, principalmente. A equipe principal também já treinou e treina muitas vezes aqui também. Na época do Rogério Ceni, né? Treinava muito sempre, por aqui. Né? Eu acho que era diário praticamente. Exatamente. Né? Até porque o PC também estava sendo reformado, isso, né? Isso. Mas com o Vôvoda, poucas vezes aqui os treinamentos são realizados. Eu acho que esse ano foi apenas uma vez. Uma vez. Fortaleza vem aqui mais uma vez com o Riquelme, passou a jogada ali, chegou a marcação sobre o João Neto, é lateral para a equipe do Juazeiro. Pois é, Jean, está dizendo aqui que vai empatar, o Juazeiro vai empatar também, está complicado, né? Vitor Gabriel está dizendo que o Juazeiro mal pisa na área do Lion, verdade, né? Nem finalizou, né? Né, finalizou apenas no primeiro tempo, teve um cruzamento. Teve um cruzamento ali na área, mas sem muito perigo. Toca aqui pelo lado direito, buscando a jogada aqui na lateral com o Aloísio. Fortaleza já retoma. Brenna Lan faz um toque mais à frente, para segurar um pouquinho mais essa jogada, esperar mais um pouquinho, trabalhar mais, né? Exatamente. Até falava que o Fortaleza deu uma melhorada depois do gol, né? Conseguiu a triangulação, mas nessa última agora esticou demais, né? Então precisa ter mais tranquilidade. O Fortaleza que tá tranquilo, né? Tá vencendo, tá com a posse de bola. Então, tranquila, tem que ter tranquilidade, principalmente nesse último passe. Reginaldo Alves está nos ajudando aqui, dizendo que o Pombo, né? Vamos chamar Pombo, né? Michel, né? A gente coloca Michel, né? Tá certo, viu, Reginaldo? Fica bem melhor, né? Paulo Roberto aí. Pro Paulinho, né? O Paulo Roberto. Paulinho mal entrou, já levou o cartão amarelo, né? 41 minutos agora desse segundo tempo. Fortaleza 0 pro Juazeiro. A falta, né? Falta marcada para a equipe do Fortaleza ali pelo meio de campo. Falta em cima do Fubá, né? Tá colocando a mão na cabeça ali, mas está tudo bem. E é onde o Paulo Roberto estava também, né? Ajudando na marcação. Exatamente.
Gilson. Lançamento mais à frente, vai correndo o Brian. A bola vem percorrendo ali pelo lado direito da defesa do Juazeiro. Só protegeu, só tiro de retorno para a equipe do Juazeiro. Deixa o seu like lá, gente. Não teve aumento de like nesse segundo tempo. Foi o que houve. Mais de 600 pessoas com a gente. Deixa o seu like aí com a gente, pessoal. Vamos lá, então. Vai sair no Breno Alan, né? Diotti é mais meio campo. Será que ele vai segurar ali o placar, né? O atacante coloca ali o meio campista. Diotti fica mais já ali tá pensando retaguarda. Já tá pensando em segurar mais o resultado, né? Até porque o Juazeiro não ameaça tanto. Então já dá uma povoada ali no meio campo, justamente para dar uma segurada aí, caso o Juazeiro tente aí o abafa, né? Pois é, o Juazeiro vem aqui pelo lado direito, faz o lançamento. Lá dentro da área, deu um toquezinho ali, o Michel, né? Aquele empurrãozinho maroto, né? Aquele empurrãozinho maroto que só as câmeras viram, né? Eu só acredito porque eu tô narrando, como dizia o João Guilherme. É, e o árbitro viu também, né? 5 minutos de acréscimo, vamos até 50. Essa é minha produção, viu? Coração aqui do narrador quase sai pela boca agora, viu? 5 minutos de acréscimos. Vai pelo lado esquerdo aqui buscando o Riquelme. Já perdeu o toque de bola. Fez a falta o Riquelme. Bola no chão para a equipe do Juazeiro aí com o Mailton. Para a equipe do Juazeiro. Realmente sem força o Juazeiro. Né? Faltou um pouquinho mais, né, de chegar até o gol do Murilo. Né? Pelo menos em bola parada, chutar mais a gol, tentar ampliar essa situação. Né? Daqui a pouquinho se fala porque vem um Juazeiro perigosamente. Está marcado o impedimento em cima do Michel ali. Ele reclama, mas está marcado o impedimento, hein, Breno? Impedimento bem marcado. E Jaime, fez a primeira parte, né, da proposta de jogo, foi bem feita, a marcação, né? Tanto que o Fortaleza não conseguiu finalizar tanto no primeiro tempo e nesse segundo só conseguiu mais depois do gol. Faltou atacar, faltou contra-atacar também. Então faltou essa qualidade aí para a equipe do Juazeiro, que vem evoluindo no campeonato, mas fez um bom jogo defensivo, mas de ataque realmente ficou devendo. Pois é, e mais um cartão amarelo agora para o Vitor Nascimento. Também entrou nesse segundo tempo, já recebe ali o cartão amarelo do Arthur, né? Tocou ali em cima do Brian, que está caído ao chão. Já está se levantando já o meio campista do Fortaleza. Fubá na cobrança. Faz um toquezinho ali mais atrás com o João Neto. Prefere jogar com o Geilson. E Geilson com o Murilo. Passamos já dos 45 minutos. Vamos até 50 minutos em segundo tempo. Fortaleza vem, ó. Boa jogada. Lado esquerdo aqui no ataque. O Diotti. Um toquezinho mais atrás. Na hora de chutar aí o João Neto. Se atrapalha um pouquinho. Dá pelo meio. Aí o Brian chutou por cima do gol. Um bom momento do Fortaleza, hein, Breno Muniz? Bom momento. Depois de alguns minutos, né? Só de toque de bola. Conseguiu agora finalizar. O Brian chutou e a bola passou longe do gol. Mas pelo menos mais uma finalização do Fortaleza. Pena que pegou um pouco mais embaixo da bola, né? Exatamente. A bola subiu um pouquinho mais. Fez a falta ali, a bola marcada para a equipe do Fortaleza. Mais uma mudança aí no Juazeiro. Está entrando o Guilherme Rodrigues, né? E saiu dois, a Luísa Barbosa. Guilherme Rodrigues. Fez a falta ali em cima do jogador do Juazeiro. Está caído ao chão ali o Miguel Ângelo. Estava em cima do lance, né? Marcou a falta ali.
uma falta ali que talvez seja um bom momento para a equipe de bola parada, pelo menos para a equipe do Juazeiro, hein, Breno? Pelo menos, né? Pelo menos para tentar essa bola, essa jogada aérea aí, que era a proposta de jogo inicial, né? Tentar essas bolas paradas, contra-ataque, e não conseguiu fazer isso a equipe do Juazeiro. Talvez faça agora no final da partida. Vai tentar chutar dali. É o Vitor, tá na bola? Vitor Nascimento? Ele vai tentar meter dali, viu? Tá no posicionamento de chutar gol. Não tem ninguém na barreira, somente um jogador tá chegando ali agora, né? Do Fortaleza. Aí, Vitor. Mas ele prefere levantar a bola lá dentro da área. Cabeceou ali. Rente a trave do gol. Chega a zaga tirando de qualquer maneira. Lá de dentro da área, Paulo Roberto. Corre ali para buscar a jogada. Consegue, faz o lançamento para o Brian. Vai entrando dentro da área. Saiu o Bruno com tranquilidade. Sempre o Bruno ali com toda tranquilidade, hein, Breno? Fazendo um papel de líbero, né? Então fez muito bem agora e saiu muito bem ali no do gol. Betinho. Caiu, pediu a falta, a arbitragem marcou. Reclama ali o João Neto, mas fez a falta realmente. E mais uma bola parada, hein? O que faltou na partida inteira o José está fazendo agora, né? Conseguindo ali sair para o ataque, conseguindo as faltas e tendo a oportunidade de jogar essa bola na área. Vai levantar mais uma vez em área ali a equipe do Juazeiro. 48 minutos agora, é pressão do Juazeiro ali pelo lado esquerdo. Tá vendo aí o Maílton passando, né? O zagueirão aí indo para a área. Betinho tá na cobrança. É aquela jogada ensaiada com dois homens ali da barreira, né? Da equipe do Juazeiro. Três homens do Fortaleza. Atrapalhar a visibilidade do Murilo. Betinho chutou ali. Muito fraco, muito longe do gol. Desse jeito não dá, né, Betinho? Não dá mesmo, né? Foi sendo final do jogo. Coloca essa bola lá na área, né? Cruza. Zagueiro subiu esperando essa bola na área, ele faz isso. Complicado. Teremos mais um minuto ainda, tá? Devido às mudanças feitas, né, dos times aí, teremos mais um minuto. Vamos até 51 nesse segundo tempo. 49 agora já. Fortaleza segurando aí esse placar. Já está assumindo a liderança da competição, né? Até então. Teremos os outros jogos nesse final de semana, né, Breno? Depende muito do resultado do PagMenos, né? Que aí joga nesse final de semana. E caso vença, pode ultrapassar o Fortaleza aí na questão do gol marcados. Cruzamento feito, mais uma vez, defesa do Bruno ali. Mas o Juazeiro tem que agradecer muito o Bruno, né? Muitas defesas do goleiro do Juazeiro. Exatamente, pelo menos duas, três defesas difíceis, né? Lançamento ali pro lado direito. Denzel. Passando o fubá. Cruzamento. Defesa do goleiro Bruno. E ele tá marcando o quê? Gol. Tá marcando o gol. Gol. É do Fortaleza. Ele, João Henrique, de cabeça. Você vai entender o que eu tô falando no lance agora. Cruzamento feito pelo fubá. Quando ele cruza, cabeçada, o goleiro entra com a bola para dentro do gol. Já estava dentro do gol, né? Na verdade. Hein, Breno? É isso. 2-0 aí no final da partida, né? Acaba agora a partida. 2-0... Um jogo abaixo, né, da equipe do Fortaleza, mas mesmo assim a equipe superior é favorita, uma das favoritas no campeonato, e faz 2-0 no Juazeiro. E agora, pelo menos momentaneamente, assume a liderança. Vai depender do resultado agora do PagMenos para terminar a rodada aí na primeira colocação do grupo A, Jaime. Pois é, e termina o jogo, né? Wesley termina a partida com esse gol aí, já nos minutos finais da partida, com o gol do João Henrique, né? Cruzamento feito do fubá, o zagueirão foi lá de cabeça e meteu lá dentro das redes, junto com o goleiro. O goleiro, infelizmente, falhou nessa vez aí, né? A gente falou tantas
defesas, né, de saída de bola. Aliás, isso não vai, de forma nenhuma, desprestigiar o que o Bruno fez nesse jogo também, né? Não, porque ele fez boas defesas, né? Fez um bom jogo, sai muito bem com os pés ali também. Então, fez uma boa partida o goleiro Bruno. É que o Fortaleza é superior, né? Mesmo fazendo um jogo abaixo hoje, é superior, é favorito aí no campeonato. E conseguiu aí fazer 2-0. Enaltecer nessa jogada aí também do Denzel, né? Que entrou muito bem aí na partida e assim, mudou, né, o panorama do jogo, né? Que estava um jogo bem difícil e essa penalidade mudou aí a configuração do jogo. Agora, para os próximos jogos, o Fortaleza tem que melhorar mais, né, Breno? Sua análise final aí dessa partida de 2-0. Tem que melhorar, né, o nível de produção. Contra o Horizonte, fez até uma boa partida, teve mais jogadas ofensivas, mas fez apenas 2-0. Hoje, jogou bem abaixo, conseguiu vencer, mas precisa produzir mais, até porque vai ter mais dificuldades, né, com outros adversários, como, por exemplo, empatou com o Ferroviário em 0-0. Então, é uma equipe que tem que evoluir, principalmente para o mata-mata, né? Breno, valeu, cara. Muito obrigado por você estar com a gente mais uma vez aqui nessa transmissão. Foi bom demais ter você com a gente, né? E nessa transmissão da FCF TV, virão muitos jogos aí pela frente também. A gente vai estar junto novamente, se assim Deus nos permitir. Se Deus permitir, estaremos juntos já. E me agradecer a todo mundo que participou com a gente aí. Vamos embora, que tem muito jogo, principalmente no mês que vem. Vamos lá. Pois é. Gente, amiga, obrigado pelo carinho de vocês, tá bom? Foi bom demais. E você aqui no Café da Manhã com a gente, nesse Café da Manhã de futebol, com alegria. Tá chegando a hora do almoço e a gente deseja você um bom almoço também, com a vitória do Fortaleza por 2-0 no Sub-20 aí, assumindo a liderança da competição até então, nesse momento, porque o Pagmentos ainda vai jogar, e a gente com certeza vai se encontrar noutra oportunidade. Valeu, gente, um forte abraço para você. Muito obrigado pelo seu carinho, toda a família cearense, toda a família do Brasil, do meu querido Brasil, do mundo também ligado com a gente, e a gente volta a se encontrar noutra oportunidade. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. Valeu, gente. Um forte abraço. Tchau, tchau.